E aqui estamos nós, e aqui ou aí estamos nós, aí do outro lado, onde você nos assiste a partir deste momento, seja a partir da sua casa, a partir do seu local de trabalho, ou então entrou para algum estabelecimento e por coincidência também está o ecrã ligado a mim. Mais TV, enfim, aonde quer que você esteja e junto a nós, estamos realmente junto a ti, estamos juntos pela manhã e nesta segunda-feira, quando já é primeiro dia útil da semana, aqui estamos nós para o nosso compromisso semanal, aquele compromisso de segunda a sexta-feira, numa viagem que decorre por 2 horas e 20 minutos, ou seja, a partir de agora, que são em ponto 9 horas até 11 horas e 20. E nós, naturalmente, que agradecemos imenso pelo carinho da sua audiência, por esta especial preferência que vocês têm tido, tanto pelo canal, bem como também pelo nosso programa. Prazer é inteiramente nosso em servi-lo. Isto sequer é um trabalho, é só uma forma de estar ainda mais próximo de ti, de conversarmos, de partilharmos ideias, também de quê? Conversar, partilhar ideia, aprender, porque aprendemos todos aqui, ainda mais com os nossos painelistas que se juntam a nós em temas centrais, não é? Nos temas que nós achamos pertinentes e convenientes levar, portanto, lá para casa. Divertimos-nos e tudo, não é? Com a música que passa por aqui, com a dança que passa por aqui. Aprendemos e apreciamos novas artes no espaço de artesanato, novidades, seja na informação mais formal ou na informação dos famosos também. Enfim, é aquela galeria televisiva que simplesmente explora um pouco de tudo. Aquele magazine matinal da família moçambicana. Para começarmos muito bem o nosso dia, vamos só seguir agora para a frase, para a mensagem do dia. Só se pode alcançar um grande êxito quando nos mantemos fiéis a nós mesmos. Só se pode alcançar um grande êxito quando nos mantemos fiéis a nós mesmos. Esta é a mensagem para ti hoje. Leve-a consigo. Mantenha os teus princípios, mantenha os teus valores. Só você conhece as metas quais deseja alcançar, os objetivos, não é? Por realizar. Portanto, mantenha o foco, a fé, a atitude. Sirva-te a ti mesmo, porque você merece. Se não você, quem o fará, não é mesmo? Se não você, quem o fará? Esta é a mensagem do dia. Quando já é dia 13 de julho de 2020, e nós felicitamos de forma muito especial para todos aqueles que nesta data querida celebram mais um ano de vida. Que haja muita saúde sobre vocês, muitas felicidades, muitas graças e que as vossas preces sejam ouvidas. Eu acho que desejar que haja bênção sobre a vossa vida, saúde e que as vossas preces sejam ouvidas, já há de ser um pouco de tudo do que vocês desejam viver, porque as realizações são tão individuais, não é? E cada um tem as suas preces. Ainda que eu lhe deseje muito dinheiro, talvez você nem queira muito dinheiro. Posso lhe desejar amor, mas pode ser que você já esteja satisfeito com o ciclo de amor que tem. Enfim, eu posso lhe desejar umas tantas coisas, mas pode ser que você esteja satisfeito ou não tenha interesse por essas coisas. Portanto, eu ainda prefiro que sejam as suas preces, porque a sua prece sabe exatamente aquilo que é o teu desejo e aquelas que são as suas necessidades. E, claro, que também desejamos as mais emergentes melhoras para todos aqueles que não se sentem bem de saúde, não é? Todos aqueles que estejam acamados no hospital, em casa, estejam com algum desconforto, com algum incômodo. Cumpram com a prescrição médica, mas cuidem de vocês também, alimentem-se bem,
bebam muitos líquidos, principalmente água, comam muita fruta e tenham a autoestima e a crença de que vai ficar tudo bem, porque de certeza que só isto também já é uma medicação a mais. Eu quero saber como é que vocês passaram o fim de semana e daqui a pouquinho eu vou entrar para o Facebook, onde está a passar o programa direto, exatamente para ouvir de vocês como é que passaram o fim de semana, qual é que é a agenda para a nossa semana, qual é a mensagem que vocês têm aí para deixar para nós. Já Facebook. O endereço está aqui no rodapé, se não segue, siga agora, porque eu quero falar o seu nome e quero ler a sua mensagem daqui a mais um pouco. Mas agora é a altura de nos virarmos ao tema de painel, exatamente. A lembrar que hoje vamos ter música, vamos ter ainda conversa com a atriz e multifacetada Gigliola Zacara. Mas agora é consigo, Cristina Maldonado. Bom dia, novamente, bem-vinda. Pronto, já fica da casa. Bom dia, Tati. Bom dia a todos aí em casa. Uma boa semana. E obrigada por me fazerem da casa. É sempre bom vir. Que maravilha, que maravilha. Vou ter a Gigliola. A Gigliola é uma grande amiga minha. Vai ser bom vê-la. Ah, maravilha. Sim. Então vai ser um ótimo encontro aqui, sim, não é? Um ótimo encontro. Vai, pois sim. É. Ah, que bom. Que bom que nós criamos, acidentalmente ou não, este encontro. Cristina, hoje vamos falar sobre um tema que interessa-nos a todos, até porque fala do primeiro núcleo que nós temos, que é a família, o nosso agregado, e até alguns um pouco não que propriamente vivam ou estejam inseridos na nossa casa, naquele teto, mas fazem parte das nossas relações familiares mais próximas. E a boa convivência é importante em qualquer que seja a relação e dirá então na família. Gestão de conflitos em casa. O que seria conflitos? O que seria gestão? E depois falamos da gestão de conflitos em casa. Bom, vamos falar da família, realmente é o pilar da nossa vida e infelizmente hoje em dia a família não é vista como tal. É vista como, a maior parte das vezes até é vista como que chatice, tem que ir para casa, agora tenho os filhos, enfim, não as pessoas estão um pouco afastadas dessa essência delas e isso faz com que surjam conflitos em casa. A diferença, há uma diferença grande entre conflito e confronto e, portanto, em casa, o que deveria ser um conflito, muitas vezes é um confronto. E certo, vamos já perceber qual é a diferença. Exato. O confronto é quando tu tens uma oposição de ideias, uma oposição de opiniões, de até muitas vezes de valores. Estavas aqui a falar, mantenham os vossos valores. Portanto, muitas vezes as pessoas não conseguem fazer com que trazer o outro para si, certo, fazê-lo entender a sua ideia, ouvir a ideia do outro e fazer com que se encontre um patamar comum para se chegar a uma evolução. Uhum. Muitas vezes as pessoas querem se fazer sentir certas, fazendo com que o outro esteja errado. Portanto, isto é um confronto. Ok? Portanto, as pessoas são confrontacionais. O confronto quando, por exemplo, dois objetos batem de frente, com isto o que pode haver é um embate, uma dor. E pronto, depois volta, e afastamento. Não é? E um normalmente afastamento. O confronto, sim, gera afastamento. Sim. E as pessoas chamam conflito ao confronto. O conflito é quando eu paro, e aqui eu hoje acho que era interessante trabalharmos aqui algumas ferramentas que podemos dar às nossas pessoas. Sim, sim. O conflito exige, implica coisas como escuta ativa, podemos depois perceber o que é isso, ouvir atentamente o outro, escuta ativa, implica empatia, implica também ouvir-te, perceber o teu ponto de vista, mesmo que não concorde com ele, fazer-te entender o meu ponto de vista e criar aqui este patamar para encontrar a solução. Portanto, o conflito implica a energia para a solução, para avançarmos em conjunto. Ou não, mas sem brigas. As pessoas normalmente entram em confrontos. Porquê? Porque trabalham o ego e fazem com que querem se fazer sentir certas,
muitas vezes minimizando o outro, desvalorizando o outro, fazendo acreditar o outro que ele está errado, não tens razão. Uhum. E, portanto, isto é difícil de gerir porque leva muitas vezes a discussões, a brigas, a desentendimentos profundos entre casais e com família que muitas vezes poderiam ser evitados, não é? Portanto, vamos começar já do princípio de perceber que a maior parte das vezes entramos neste bate de frente. Exato. E quando deveríamos entrar numa conversação e perceber que o facto de teres uma opinião diferente não quer dizer que eu esteja errada. Uhum. E vice-versa. Portanto, trabalhar o ego fará com que... Trabalhar o ego de uma forma positiva vai fazer com que evitemos muita, muita complicação em casa e entre famílias. Exato. E ter a consciência de que o conflito, por si, é natural, não é? Porque às vezes, talvez, já acharmos que um conflito é uma má intenção ou de uma das partes ou algo de género, pode levar ou suscitar esta má reação diante de algo que não esteja bem. Mas é natural. O conflito é natural. Sim. O conflito é algo que existe a partir do momento em que existe uma pessoa. Ou seja, muitas vezes nós estamos em conflito connosco próprios. Portanto, basta eu estar em contradição comigo própria, basta eu sozinha querer tomar uma decisão e não saber qual é o melhor sítio para ir, estou a entrar em conflito. Não. A partir do momento em que há duas pessoas, há conflito interpessoal. Eu, quando estou comigo, é o meu conflito intrapessoal, é comigo. Uhum. Não é? Muitas vezes nós até falamos para os amigos, epá, não sei o que é que hei de fazer, estou aqui, não sei se hei de ir, se hei de ficar, se aceito, se não aceito, o que for. Não. Portanto, é comigo. Duas pessoas, está conflito. Nós aqui estamos em conflito, em que sentido? Estamos a debater ideias, uhum. Tu estás-me a pôr os teus pontos de vista, eu irei pôr os meus. As pessoas irão escrever o delas, isto é natural existir. Exato. O que é importante é saber que ferramentas interiores é que eu posso ter para gerir este conflito de uma forma positiva. Para quê? Para melhorar a minha relação com o outro. Para, entre casais, tantas vezes, as pessoas não conseguem gerir os conflitos porque falta-lhes as bases, a técnica de comunicação, a técnica da interação. Isto ajuda os casais até a terem uma comunicação melhor. Exato, não é? Mais eficaz, mais eficiente, mais pacífica. Mais pacífica, exatamente. E mais harmoniosa. Exatamente. Até na educação dos filhos. Pois é verdade. No entanto, o que é que haveria de ser gestão? Falamos gestão, geralmente remete-nos às contas, mas não é só propriamente a área financeira, económica, as contas, não é? Gerir tem a ver com lidar com, saber organizar, saber controlar. Controlar não é no sentido de ser controlador, mas saber ter as coisas controladas, organizadas e saber lidar com. É uma palavra que vem do latim. Uhum. E que diz exatamente isto. Gerir tem a ver com organizar-se, ter capacidade de lidar com as coisas, ter capacidade organizativa, uhum. Ter capacidade de até mesmo de perceber onde é que eu posso encontrar melhorias. Uhum. Portanto, quando nós estamos a gerir contas, nós estamos exatamente a fazer isso, a perceber o que é que temos, o que é que temos para pagar, o que é que não temos, falta, o que é que há em falta. Pois, portanto, como equilibrar, talvez. Exatamente, equilíbrio é uma boa palavra. Exato. Portanto, como é que eu vou conseguir gerir, tem a ver como é que eu vou conseguir equilibrar. Uhum. Disseste uma palavra muito boa. Uhum. Como é que eu vou conseguir equilibrar a minha relação contigo? Exato. Como é que eu vou conseguir organizar? Portanto, gerir o conflito tem exatamente a ver com isto. Como é que eu vou gerir as minhas emoções, lidar com as minhas emoções, ouvir as tuas? Uhum. Como é que eu vou conseguir transformar a minha relação contigo numa coisa produtiva, eficaz, e eficiente para as duas? Para, no, na ótica do crescimento, para conseguirmos crescer como pessoas. Pois.
Pois sim. Olha, daqui a mais um pouco nós vamos abrir as linhas telefónicas, de modo a termos um pouco da sua apreciação em relação ao sistema. E caso neste momento você esteja a viver algum tipo de conflito com algum dos membros familiares da sua casa, algo assim de género, você pode inclusive colocar e nós procuramos encontrar respostas vamos para dar-lhe tentar ajudar. Algum conselho, não é? Alguma direção para gestão desta situação que porventura você possa estar a viver. Se desejar falar em anonimato, também pode ser, está à vontade. Portanto, continue a acompanhar o tema, porque daqui a mais um pouco nós vamos interagir. Vamos abrir a linha telefónica, daqui a mais um pouco eu entro para o Facebook também, para ler, portanto, as vossas mensagens. E podem lá fazer esta mesma apreciação, não é? Podem lá deixar as vossas mensagens ou dar o vosso próprio exemplo, que eu farei questão de aqui ler durante a nossa conversa com a Cristina Maldonado. No entanto, já conseguimos decifrar que o conflito não é um confronto, mas o conflito, para que muito bem seja resolucionado, ele precisa à disposição de saber falar e estar predisposto para ouvir. E com isso encontrar-se um meio termo, um equilíbrio. O equilíbrio que há de ser a gestão desta situação. Em casa, vários são os tipos de conflito que existem, seja entre os cônjuges, seja pai e filho, vice-versa, seja o que é que podemos, entre irmãos também, por exemplo, não é? Seja conflito por ciúmes de relacionamento, por se for entre cônjuges, relações extraconjugais, as contas em casa que não batem bem, a comida que está sempre em falta. Portanto, com isto talvez podemos pegar de ponto a ponto, a começar talvez pelo pilar, sendo uma família em que há lá um casal e os mesmos donos da casa, não é? Havendo um conflito entre casal. Vamos pegar no casal. Eu adoro falar sobre relacionamentos entre casais, porque tem a ver com pessoas, é, sabes? Verdade. Somos todos pessoas e todos temos o nosso universo. Eu digo sempre, somos todos seres únicos e de exceção. E todos somos perfeitos na dimensão das nossas imperfeições. Então, os conflitos surgem muitas vezes até a começar por aquilo que as pessoas veem de imperfeição no outro. Para gerir melhor os conflitos entre um casal, vamos já passar aqui a dar algumas ferramentas por causa do nosso tempo. A primeira delas é: aprendam a ouvir o outro. Muitas vezes as pessoas não ouvem. Vão na defensiva. Já estão na defensiva, exato. E como é que elas estão na defensiva? Quando tu estás a falar comigo, a minha mente não te está a ouvir. A minha mente está a pensar como é que vai argumentar, que resposta é que eu te vou dar, o que é que eu te vou dizer a seguir para te calar. Então, escuta ativa implica exatamente parar com estes pensamentos e ouvir o outro, ouvir o que é, qual é o grito de ajuda, qual é a emoção que está na outra pessoa. Na psicologia social, no coach, no desenvolvimento pessoal, nós aprendemos uma coisa: quanto mais zangada uma pessoa estiver, quanto mais gritar essa pessoa, quanto mais agressiva for naquilo que estiver a dizer, mais essa pessoa está a pedir ajuda. Só que muitas vezes as pessoas não sabem gerir as suas emoções, não sabem falar delas, não as sabem identificar, então transformam isso em zanga, em ira, em gritos, em falar mais alto para tu me ouvires. As pessoas acreditam que se eu falar mais alto tu me ouves melhor. Não é necessariamente assim. Então, escuta ativa é parar, ouvir o ponto de vista do outro, não querer contra-argumentar, é também gerir a nossa emoção. Porque se tu estiveres aos gritos comigo, eu tenho várias opções para responder a isso, não é? Uma delas é gritar mais alto do que tu. Outra será, talvez, parar e ouvir-te. A outra poderá, inclusivamente, ser parar, ouvir-te e perceber que preciso de te dar tempo para baixar essa adrenalina toda. Porque enquanto tu estiveres aos gritos e eu gritar contigo, ninguém se vai ouvir. Pois.
Pois. Então vamos estar cada uma ruído a falar. Ruído apenas. Só barulho. Ah. E ninguém vai resolver nada. Porque eu vou continuar a fazer o que faço, tu vais continuar a fazer o que fazes. Então escuta ativa, empatia, perceber que mesmo que eu acho que tu não tens razão, tu tens direito aos teus sentimentos. Está no seu ângulo, está no seu ponto de vista, não é? E é aquilo que se diz, cada um está na sua própria pele, não é? E as sensibilidades são diferentes. Porque eu nunca vou sentir o que tu sentes, tu nunca vais sentir o que eu sinto, porque cada uma de nós tem as suas coisas, não é? Então, ouçam os vossos parceiros. Tentem perceber o que é que faz com que aquela pessoa esteja ali naquele momento tão zangada. Ou tão fixada em algum outro objetivo, no que for, não é? Portanto, isto é um dos primeiros passos para começar a gerir melhor os conflitos. O outro passo é começarem a gerir as vossas próprias emoções. Se tu vieres gritar comigo muito, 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 porque fizeste, porque disseste, porque nunca fazes o que eu quero, porque conhecemos todas estas discussões, não é? Não. Eu tenho duas opções. Ou vou ficar eu muito zangada com o que tu fazes, ou vou gerir as minhas emoções e vou pensar assim, ok, eu não consigo controlar aquela senhora aos gritos comigo, mas eu vou conseguir controlar o que eu sinto quando ouço esses gritos. E como é que eu vou olhar para ti? É complicado, são exercícios difíceis, mas são exercícios que ajudam muito. Até com os filhos. Os pais muitas vezes não ouvem os pedidos dos filhos. Ditam ordens, mandam fazer coisas, dizem o que querem e o que não querem, mandam calar as crianças e muitas vezes não ouvem os pedidos dos filhos. Então, quando eu te calo, quando eu calo a tua voz, quando eu não te deixo falar, eu estou a perder muita coisa. Eu estou a perder o teu pensamento, as tuas soluções, as tuas opiniões, os teus pontos de vista, as tuas perspectivas. E, portanto, quando eu calo os outros, eu calo-me a mim também. Ok? Por muito que eu grite, por muito que eu fale mais alto, calar-te a ti é estar-me a calar a mim, porque tu também não me vais ouvir. Exato. Então, há aqui, gerir estes conflitos começa por gerirmo-nos a nós próprios. Depois é difícil, estamos... O que eu queria tocar, por exemplo, estamos neste momento a falar sobre o conflito entre casais e as técnicas que se devia usar para que os mesmos estejam muito bem direcionados e resolvidos. Comecem a comunicar melhor. Comecem, portanto, a comunicar melhor. Geralmente, o que leva a uma inicial má ação e toda ação tem uma reação e se começou mal, muito que provavelmente pode terminar mal, porque pronto, vai ser um bate e volta, não é? Mas, no entanto, é a emoção, as emoções, a nossa ação é desencadeada por uma emoção. O fator de gerir a emoção antes de falar, não é? Também é pertinente. É, porque o que é que eu consigo controlar? O que é que tu, Tati, consegues controlar? Tu consegues-me controlar a mim? Não. Não? Não. Tu consegues controlar se eu hoje chegar aqui super mal disposta e começar a dizer uma data de disparates? Pois não. Não consegues, não é? Não vais conseguir, mas vais ficar aborrecida, porque vais começar a sentir que eu estou a estragar o programa, que estou a estragar, não é? Sim. Portanto, vais começar a ter uma emoção negativa, não é? Então, tu consegues-me controlar nas minhas ações, a mim? Não. Não. O que é que tu consegues controlar? Devia saber controlar-me a mim, as minhas emoções. Exatamente. Exato. O impacto que as minhas ações têm em sobre ti. Mim. Exatamente. Portanto, nós não conseguimos controlar o mundo, mas o que temos a controlar é o impacto que o mundo tem em nós. Portanto, gerir estas emoções é... O que é que eu vou... Olha, há um truque que eu dou... e que eu uso para mim própria, que é quando alguém faz alguma coisa, alguém que me é muito chegado, quando alguém me faz alguma coisa que eu não gosto, que eu fico triste, não é? E aí reagir mal. Não. A primeira pergunta que eu faço a mim própria é: qual é a importância que esta pessoa tem na minha vida? É alguém verdadeiramente importante que eu quero manter? Então, como é que eu vou lidar com isto? E a segunda pergunta que eu faço, e te garanto que isto funciona, has de experimentar, que é:
qual é a importância que isto vai ter na minha vida daqui a 10 anos? Eu estou casada com alguém, não é? A pessoa faz alguma coisa que eu não gosto, que eu fico triste, chateada, zangada. E vou olhar para aquela pessoa e vou pensar, qual é o impacto que isto vai ter na minha vida daqui a 10 anos? Será que eu daqui a 10 anos me vou lembrar disto? Até que ponto vai marcar ou cicatrizar? É? Exatamente. Até que ponto é que isto é tão importante, tão pesado na minha vida que eu daqui a 10 anos me vá lembrar? Se for algo que eu não me vá lembrar daqui a 10 anos, é algo que eu não vou valorizar. Estás a perceber? Pois. Agora, é óbvio que se forem coisas que vão contra os meus valores de vida, os meus valores pessoais, sim. Pode perpetuar. Aí eu vou dizer, não, eu agora tenho que escolher se fico aqui ou não fico. Uhum. Mas à partida as pessoas brigam-se muito por coisas muito insignificantes. Muito, as pessoas dão muito valor a coisas muito, muito pequeninas, muito insignificantes, uhum. Porque é tal necessidade de se afirmarem constantemente. Se calhar há coisas que não são tão importantes assim. Tão importantes assim, então, que poderiam ser relevadas. Relevadas. E nesta questão das emoções, as emoções elas não são sentimentos propriamente, porque não são constantes, são passageiras. A sabermos que diante de uma emoção reagimos mal sempre que vamos tentar resolver, há de ser melhor o respirar fundo, esperar. Isto não vai propriamente amortizar a situação, mas ao menos a forma como nós vamos agir diante da situação. Parar é sempre bom, sabes? Porque parar ajuda-nos a ouvir a nós próprios e ajuda-nos a ouvir os outros. E a zanga cega-nos e ensurdece-nos, não é? Uhum. Quando ficamos muito zangados, ficamos cegos e fazemos coisas que depois nos arrependemos. Pois. Vamos por impulso, não é? E as pessoas confundem muito o seguinte, confundem emoções com sentimentos. Não. Se a minha emoção para contigo, as emoções são primárias, é aquilo que está mesmo lá no fundo, não é? Se aquilo que eu nutro por ti, se a emoção que me liga a ti é amor, eu posso estar zangada contigo, não quer dizer que vá deixar de gostar de ti. E muitas vezes as pessoas confundem estas coisas, uhum. Confundem estados, sentimentos, são estados, estão ali naquele momento, não. Com algo mais profundo que é as emoções. Então, tu já não gostas de mim porque gritas, porque fazes, porque foste, uhum. Tu já não me amas, tu já nunca dizes que me amas. Não. Se calhar a pessoa não tem que estar sempre a dizer que ama ao outro, não é? Não é necessariamente assim uma coisa. Depende, não é? Das pessoas, uhum. E das inseguranças das pessoas. Mas muitas vezes as pessoas confundem emoção com sentimento. Eu posso estar muito zangada contigo, não quer dizer que eu deixe de gostar de ti, que eu deixe de te amar, pois. Que eu deixe de ver a pessoa que tu és. Que pode influenciar, dependendo do que for, pode influenciar, mas talvez algum curto, médio e longo prazo. Exato. Uhum. Eu uma vez, o meu filho mais pequenino, tinha 6 ou 7 anos, aí para a escola, ia muito zangado comigo, muito, muito. Porque eu fiz alguma coisa de mãe, ou disse que ele não podia fazer alguma coisa. Coisas de mãe, as mães também são chatas às vezes. Então, saiu de casa muito zangado e não me deu o meu beijo de bom dia, virou-me costas, foi-se embora. Eu abri-lhe a porta de volta e disse, anda cá. Tu tens direito a ir zangado comigo porque é o teu... estás zangado, tens direito a estado zangado. Agora, pensa uma coisa. Tu sabes como estás a sair de casa, uhum. Tu não sabes como é que vais voltar. Como é que vais voltar? Tu não sabes se as tuas últimas palavras para comigo vão ser essas que estás a ir muito zangado, muito zangado. Ah. Então, tens direito a ir zangado, não tens direito a achar que deixaste de gostar de mim. Eu quero o meu beijinho e quero o meu amo-te antes de te ir embora. Porque é isto, sabes? Ah. Nunca te deites zangada com a pessoa que tu amas. Nunca. Porque tu não sabes... O dia do amanhã, um minuto... O segundo da... O segundo... Não sabes. Depois. Então, eu digo sempre, nunca saias de casa zangada com as pessoas que tu amas, nunca te deites zangada com as pessoas que tu amas, porque tu não sabes como é que voltas e não sabes como é que acordas. Então, gerir a zanga
É um sentimento. E há de ser uma forma mais proveitosa de viver a vida, de viver cada instante, não é? De viver cada instante, cada minuto, cada fase, de modo a aliviar mais e a termos uma vida mais tranquila e mais feliz. E às vezes não só aliviar a zanga para fazer ou estar feliz com o outro, mas para estarmos bem, porque na zanga quem tem o sentimento ou a emoção somos nós. Exatamente. E portanto é nós que incomoda, é o nosso estado, é o nosso tempo que rouba dentro de uma má sensação. É, exatamente. Agora, é importante dar-te tempo para viver a zanga, para dizer, explicar. Outra coisa é a comunicação entre as pessoas. As pessoas não são claras na sua comunicação. Exato. E ficam muitas vezes zangadas porque as expectativas que são criadas e que são geradas não correspondem à realidade. Mas porquê? Porque as pessoas não comunicam. Ou quando comunicam, não comunicam bem. Qualidade de comunicação. Exemplo, tens um casal que chegam os dois a casa muito cansados. Os dois estão a chegar, ele teve um dia horrível, ela teve um dia horrível, por motivos diferentes. Ele chega à casa primeiro. O que é que o homem tradicionalmente faz? Chega à casa a pensar, ela quando chegar, ela há de cuidar do jantar, porque eu estou para lá de... Eu só quero sossego. E fico aqui à espera que ela chegue para me dar aquele conforto. Sentar no sofá, largar sapato, ligar a televisão... Beber a sua cerveja, a sua 2M ou a sua chilar e ver um bocado de desporto ou do que for na televisão. À espera que ela chegue para lhe dar aquele ânimo e aquele tipo, alguém que vai cuidar de mim um bocadinho. Mas não diz nada. Ela chega cansada a pensar, eu espero que ele hoje me ajude, porque ele só de me ver vai perceber o quão zangada, cansada, exausta eu estou. Só de olhar para mim ele vai perceber. E ela chega e tem ele sentado com a televisão, com os sapatos espalhados pela sala, a beber a sua chilar, sentado tranquilo, à espera que ela cuide dele. Ela vai à espera que ele cuide dela. Mas nenhum fala um com o outro. Ninguém fala. E ele diz, então, o que é hoje para o jantar? À espera que ela o mime. Pensamento dela, mas agora? Mas sempre a mesma coisa. Mas eu chego cansada e ele, em vez de me ajudar, ainda me pergunta o que é o jantar. E já está a surgir. Pronto. Já está. Pois. Já está. É que nem, muitas vezes nem se dão tempo de perguntar como é que foi o teu dia. Há tantas outras, até só de chegar a casa, há uma atenção que já alivia, já pode aliviar o stress, não é? Exatamente. Exato. E o que é que as pessoas muitas vezes não respeitam? O espaço umas das outras. Então, falta de comunicação, clareza. Se qualquer um deles tivesse dito, olha, tive um dia horrível, sabes? Epá, faz-me um favor, hoje não me peças nada. Ou hoje está-me tanto a apetecer que sejas tu a fazer-me um jantar. Ou vamos os dois, não sei, o que for. Mas a falta de comunicação leva a confrontos profundos, porque leva a frustração, a desilusão. Exato. E é isso que muitas vezes as pessoas não conseguem gerir. É verdade, pois é verdade. E respeitar o espaço do outro. Respeitar o espaço do outro, a singularidade, a individualidade do outro. Se o outro quer ficar um bocado sossegado num sofá, porquê estar constantemente? Mas estás bem, mas afinal, mas queres o quê? Mas e agora? E queres jantar o quê? O outro só quer espaço. Portanto, o outro querer espaço não quer dizer que o outro não me queira a mim. Há muita coisa, sabes, Tati? Isto há dá para muitos programas. É verdade, há muita coisa realmente à volta disto, à volta do comportamento humano, à volta da empatia em relação ao outro. Fala-se tanto da empatia nos últimos tempos, mas que se em verdade nós a praticássemos, seríamos... Ah, era tudo tão mais fácil. Era tudo, era simplesmente tudo mais fácil. A partir de agora nós queremos abrir a linha. A Regi, quero saber se temos a rubrica do professor Francis, da língua portuguesa. Não, não temos, portanto, neste momento. A partir de agora nós passamos a abrir as linhas. Você vive uma situação conflituosa em casa, quer partilhar, quer algum conselho, quer alguma instrução, não só. Tem alguma mensagem, algo a participar sobre o que estamos aqui a falar? Quer acrescentar um pouco mais de informação? Esteja à vontade, porque você é o nosso telespectador ativo. Aqui não é só passivo, não é só para ouvir, não. É também para participar, é também para dar a sua palavra, para dar a sua opinião, para dar o seu conselho.
Portanto, ligue para nós através do número que já vem aí para o seu rodapé. Enquanto eu leio algumas das mensagens já recebidas, portanto, no nosso Facebook. Temos aqui o Alberto Zico. O Alberto Zico diz: bom dia, Tatiana, ligado de Tete. Muito obrigado, um grande abraço para Tete. Alfredo Firmino: o programa está top, agradecemos imenso. Muito obrigada, Alfredo. Moisés Chivita: olá, muito bom dia. Queremos agradecer por trazer o melhor do programa matinal e por entreter-nos com o melhor do vosso trabalho. Agradecemos imenso, imenso. Eu quero receber mais das vossas mensagens, portanto, entrem para o Facebook. Quem mais está aqui? O Admiros King, Mário Zunguzi, diz que está ligado ao programa. Muito obrigada, Admiro. Portanto, mais de vocês, venham cá à nossa página. Tem mais, tem mais. A Sana Abdul Nuro: bom dia, ligado de Marraquene. Boa, um abraço a Marraquene. Obrigada, San. E na linha telefónica temos o Costa, ligar de onde? De Chimoio. Olá, bom dia, Costa. Bem-vindo ao nosso programa. Alô, bom dia. Olá, bom dia, Costa. Bom dia. Bom dia, como estão? Muito bem, obrigada. Vou pedir para baixar o volume do seu receptor. Vou pedir à Regi para tirar a música de fundo e deixar apenas a voz do Costa, por favor. E vou pedir ao Costa para baixar o volume do seu televisor e fica a ouvir apenas pelo celular. Ok, ok, está bom. Tá. Certo. Okay. Eu assisti o programa, estou a assistir. Uhum. E o programa falou sobre a gestão de conflitos casais, não é? Exato. E eu estou a passar por isso, e agora mesmo, a gente sempre discute, né? E, uhum. a gente discute, por exemplo, eu estou ocupado, sim. O telefone está longe de mim, né? Uhum. Ela pode ficar, então, mal que eu não atenderei o problema. Então, isso é um... Vocês vivem juntos? Vivem na mesma casa? Não, estamos um longe do outro. Exato, portanto, às vezes o Costa está ocupado, ela liga para si, o celular está distante, não ouve, não atende, e a partir daí torna-se numa situação assim conflituosa entre vocês. Sim. Alguma outra situação que lhe incomoda, por exemplo? Sim. E ela tem o costume de dizer, qualquer discussão, sempre entra com aquelas ameaças: vamos separar, e eu não gosto daquilo. Então, quando ela diz sempre vamos separar, sempre tem casos diferentes. Por quê? Ela sempre diz vai separar. Então, se ele vem ou tarde, ela pode separar. Eu posso procurar outra pessoa. Uhum. E mas enquanto de verdade. Vamos? Não, está à vontade. Sim. Então, essas ameaças de separação por causa de pequenas brigas, eu posso arranjar outra alguém com medo de separar. Então, é difícil de controlar, é difícil de gerir essa situação. Mas como é que tenta o Costa responder a essa situação? Se tiver alguma questão, Cristina, está à vontade. Como é que tenta o Costa, quando isso acontece, o que é que responde, como é que resolvem? Como é que procuram ultrapassar? Quando isso acontece, eu sempre digo para ela, isso de dizer que vamos separar, não é, pô, tenta se controlar, acalmar. Agora, agressão não leva lugar algum. E ela sempre se ciumenta, está no ciúme de conta, aí tem questão de ciúme. Por exemplo, mas, por exemplo, já aconteceu do mesmo passar-se contigo, no sentido do Costa ligar para ela e ela não atender? Houve algum conflito quando isto aconteceu ou nem por isso? Não, quando ela não atende, eu ligo outro tempo. Quando eu pergunto o que está fazendo, ela diz que está fazendo isso ou isso. Depois eu entendo, percebo. Uhum. Ela não quer me perceber. Quando eu digo que estou ocupado, ela não quer saber. Certo. Muito bem. Há aqui uma questão de ciúmes e tudo mais. Costa, só uma pergunta. Já houve alguma razão fundamentada para haver ciúmes na vossa relação? Alguma situação que... Que faça ela desconfiar sempre que o Costa não atende? Eu acredito que não. Então, talvez... Nunca lhe deu razões, nunca lhe deu motivos. Os motivos que eu vejo, talvez, quando encontro alguns números. Ela quer que eu tenha só números de amigos, uhum. De colegas, ela quer ver o número de uma colega, envelhecimento, que problema? Tu quer que eu tenha números dos meus amigos somente.
Certo. Ela não, quando vê o número de alguma mulher, alguma mensagem de alguma mulher, ela fica desconfortável. Raramente ela vê essas mensagens. Porque mensagens que entram são mensagens ligadas a serviço. Mas não são mensagens que lhe possam dar razão para a desconfiança. Por exemplo, eu já recebi uma mensagem de serviço a dizer que horas você vai entrar no serviço hoje. Então, ela talvez vai ter mensagem que horas vai entrar no serviço, talvez pode pensar. Isso é hora, talvez, pode ser uma hora de encontro, alguma coisa aqui. Certo. Então, essa desconfiança que ela tem. Certo, muito bem. Nós tomamos nota, não é, Cristina? Uhum. Alguma questão a mais, Cristina? Não, questão não. É só dizer... vamos falar da gestão dos telefones. Sim, agora a falar sobre... Exatamente. Obrigada. Muito obrigada, Costa, pela sua participação. Um abraço muito grande para ti. Cuida-te bem aí, por favor. Um abraço para a Chimó e continua ligado que já vamos responder a esta participação tua. Ok, ok, obrigada. Obrigada a nós, obrigada a nós. Cristina. Ora... Gerir telefones. Isto dá um debate e tanto. Dá, isto estava só por ser um programa inteiro. Um programa, pois. Primeiro, telemóveis, o que é que geraram? Esta noção um pouco absurda de que o telemóvel passou a fazer parte do nosso, quase do nosso corpo. Não. Eu quando estou aqui, eu não tenho o meu telemóvel comigo. Alguém que me ligue 30 vezes, eu nem sequer vou ver. Não está comigo, não está colado à minha pessoa. Então, esta noção de que a partir do momento em que eu estou a carregar, a clicar num botão, tu do outro lado tens que estar ali, tipo, olhar para o telemóvel e na hora ter que atender, é um pouco absurdo. As pessoas não andam com os telemóveis colados a elas. Pois. Muitas vezes não estão... Não estão ou em situação ou em circunstâncias de atender e mais ainda, às vezes não lhes apetece. Mas eu tenho direito a não me apetecer falar naquele momento. Uhum. Portanto, a história dos telemóveis nas relações veio tirar estes direitos pessoais. Eu tenho direito a não querer falar. Não. A estar-me a fazer uma coisa minha, a querer estar no meu espaço, no meu tempo. Eu tenho direito a não querer atender, a não me apetecer falar. Não é que eu não goste de ti. Uhum. E lá está. Atender tem que ser na hora. Se não atender, está-me a desrespeitar. Não me liga, não quer... E começamos na cobrança direta. Não. Portanto, as pessoas lá saberão porque é que não atendem. O que eu tenho que fazer é, eu tenho que aprender a gerir isso e tenho também eu escolher... Dependendo da razão porque a pessoa não me atende, eu tenho que escolher se quer ou não estar naquela situação. Exato. Por exemplo, nesta situação do Costa, em que a sua parceira, inclusive, sempre faz este tipo de ameaça que vai terminar com a relação e põe-lhe também numa situação insegura, porque ele acredita que, porque não atendeu o telefone, por qualquer outro conflito, pode vir simplesmente a terminar com o relacionamento. Sim. Como é que o Costa, junto da sua parceira, poderiam ultrapassar isto? Porque senão, de contrário, voltando a repetir-se, sempre há de ser um problema entre eles. Primeiro que tudo é perceber qual é a insegurança. Porque é que aquela pessoa fica tão nervosa de se ele não atender na hora, não é? Eu digo sempre, epá, não, nem me peças desculpa de não ter atendido, tu tens as tuas razões, quaisquer que sejam, está bom. Quando eu precisar e for urgente, mando mensagem. Agradeço que me ligues de volta. Então, é começar a perceber qual é a insegurança da parceira, perceber o que é que gera este comportamento e, muito sinceramente, parar de ceder à chantagem. Porque as chantagens emocionais nunca levam as pessoas muito longe. Portanto, se a ameaça é, então vamos nos separar, então separemos-nos. Porque... ceder a essa ameaça só está a fragilizar a relação. E é um exercício de poder que essa pessoa está a exercer sobre o Costa. Portanto, qual é o medo do Costa em perder? O que é que ele tem medo de perder se se separarem? Se tiver medo de perder uma pessoa que só lhe gera estes problemas, se calhar também não é muito bom estar nessa relação. Então, é começarmos a perceber o que é que faz com que eu esteja ali. Certo. E... perceber se estou disposta ou não a aceitar
determinadas condições. Mas, por favor, vejam melhor essa história dos telemóveis, do atender na hora. Isso gera muitos problemas entre as pessoas, muito desnecessários. Exatamente. O telefone não é uma parte, não do, é uma nosso, parte do, nosso, do nosso corpo. Não é um membro. Não é, ainda não é. Ainda não. Daqui é. A uns séculos, talvez. Muito bem. Nós estivemos a falar sobre conflitos entre parceiros, entre casais, e podíamos estender mais, mas o tempo já nem tanto nos permite, quando que era importante também falar de conflitos entre pais e filhos e vice-versa, que é outra relação fundamental, e quanto mais saudável, melhor, e do contrário, nada bom. Pais e filhos, ouçam os vossos filhos e ensinem os vossos filhos a ouvir-vos. Muitas vezes os pais dão ordens, como estava a dizer, dão instruções, não ouvem as verdadeiras necessidades dos filhos e, acima de tudo, não educam os filhos. Porque para os filhos não chatearem, entre aspas, deixam-nos fazer tudo e mais alguma coisa, não impõem, não lhes põem limites, regras. As crianças precisam de regras. E isso gera confrontos graves. E depois também entre pais, famílias e a forma de educar as crianças. Não. As famílias são diferentes, têm visões diferentes, os pais são diferentes, as avós são diferentes. Aqui as avós acham que... As avós paternas, as famílias paternas acham muito que as crianças são... dessa família, as crianças não são de ninguém, são delas próprias e precisam de pessoas que as amem e que lhes deem educação, balizas, valores, princípios. Ora, uma criança que cresce a ver pessoas a discutir, a disputar, pais a trair, pais é pais e mães, pessoas que não põem valores, os valores certos nas relações. E que talvez até possam ter uma boa teoria, mas de exemplo, de prática, é difícil. Diferente. Então, isso um dia vai gerar confrontos graves, porque se eu vir alguém a mandar-me fazer uma coisa que essa pessoa não faz, eu vou mesmo dizer, então, a sério, queres que eu faça isso? E aqui falou, no início desta parte do tema, que é importante ouvir os filhos. Uma coisa que muito acontece, por muito pequenos ou não que os filhos sejam, os pais nunca acham que eles tenham algo sensato a dizer, que tenha fundamento, que tenha de ser ouvido. Às vezes, mesmo ouvindo e percebendo que há lá uma razão, parece que há nos pais, nos encarregados, uma dificuldade de reconhecer o que foi dito pelo seu filho, não é? Sabes porquê? Porque há esta teoria de que os mais velhos têm sempre razão. Nem sempre os mais velhos têm razão. Não. E a única forma de tu acompanhares os tempos, de tu evoluires e cresceres, é ouvires quem vive estas realidades diferentes. Não. Então, os mais velhos nem sempre têm razão, assim como os mais novos nem sempre têm razão. E, portanto, ouvir os mais novos é ouvir novas formas de pensar. Sabes, as crianças são puras. Porque as crianças ainda têm pouco condicionamento daquilo que nós lhes damos. Então, ouvir uma criança é ouvir uma forma de pensar limpa, ainda pura, que nos ajuda a lembrar que nós já fomos crianças e que já vimos o mundo daquela maneira, não é? Então, as crianças têm poucos filtros, são muito mais verdadeiras do que nós, não é? Então, ouçam os vossos filhos. Pode ser que eles vos ensinem. Eu aprendi muito, ainda hoje aprendo muito com os meus. Não. Aprendi muito mesmo. E as crianças desta geração, então, são, sei lá, para uma cabeça brilhante. São brilhantes. É verdade. O conflito entre irmãos é complicado. Eu acho que nós podíamos fazer alguns programas sobre vários tipos de conflitos. Entre irmãos é complicado porquê? Porque tem a ver com... tem a ver com a minha noção do meu papel neste grupo. As relações familiares são relações de grupo, não é? Então, há o síndrome do filho mais velho, há o síndrome do meio e há o síndrome do mais novo. Normalmente, isto tem a ver com disputa de afetos, disputa de reconhecimento. Portanto, conflitos entre irmãos são complicados porque têm a ver com esta noção de que a mãe gosta sempre gostou mais daquele, portanto é aquele que eu tenho que combater, aquele foi aquele que sempre lhe deram tudo, a mim nunca me deram nada, tenho que combater aquele,
E, portanto, isto gera disputas por atenção, afetos, uhum. por bens, por patrimónios. Normalmente, o mais velho é posto com a responsabilidade sobre os outros. Portanto, tiram-lhe a oportunidade de ser criança ou jovem mais tempo, porque tem que começar a tomar conta dos outros. O do meio é aquele que fica ali, ninguém gosta de mim porque a atenção ou vai para o mais velho ou vai, ou para, o mais novo. Os mais novos muitas vezes são egocêntricos porque são aqueles para quem todas as atenções se viram. E o do meio normalmente tem um síndrome de abandono, de não ser gostado, porque é aquele que está ali, que ninguém, é aquele que muitas vezes ninguém repara nele, é o invisível, né? Então, isto, a forma, as pessoas acham, dizem sempre, ah, eu eduquei os meus filhos da mesma maneira. É mentira, nós não educamos os nossos filhos da mesma maneira. Porque naturalmente temos mais empatia, mais ligação com um do que com o outro, por uma questão de feitio, por uma questão de personalidade. Não tem a ver com amor, tem a ver com identificação. Portanto, eu vou-me dar melhor com aquele com quem eu me entendo melhor. Não é? E isso vai criar problemas nos outros. Portanto, nós não educamos os nossos filhos da mesma maneira. Podemos transmitir os mesmos valores, exato, mas não educamos os nossos filhos da mesma maneira. E isso gera conflitos. Não muito é? Bem. Que nós muitas vezes podíamos evitar. Muito bem. Portanto, estivemos aqui a falar sobre conflitos em casa. E os conflitos em casa são diferentes, são diversos, mas os conflitos partem de relações. Por exemplo, eu já dizia mesmo no início deste tema, ou porque alguém falta com parte do seu papel em casa, porque as contas não vão bem em casa, porque isto e mais aquilo, porque a forma de gerir o dinheiro e etc. Um conjunto de coisas, mas que tudo parte do comportamento humano e da relação que se tem com o outro. Para gerir, nós falamos aqui de forma geral, no sentido de como gerir a relação um com o outro, seja com o seu parceiro, parceira, com o seu filho, com o seu irmão. No entanto, desta forma, certamente que todos os outros assuntos que forem causa do conflito serão resolvidos a partir da comunicação. A comunicação passiva, a comunicação do saber falar, e saber ouvir, não é? Esteve aqui, portanto, a passarmos estas técnicas à Cristina Maldonado, de saber falar, de saber ouvir, as técnicas próprias para tal, sair da defensiva, ter a empatia, perceber o ângulo do outro, perceber o lado do outro e com isto sem puxar a razão para nenhuma brasa, mas a resolução daquele problema. Exatamente. E em relação a irmãos, lembrei-me agora de uma outra coisa, que é... Tu conheces os teus irmãos ou as tuas irmãs, tu nunca sabes com quem é que eles casam. Não. Portanto, o facto de entrar muitas vezes cunhados ou cunhadas com formas de estar completamente diferentes. Com expectativas, com ambições diferentes, muitas vezes estraga famílias. Portanto, é preciso as pessoas estarem muito bem alinhadas e saberem o que é que querem, não é? Da vida, em princípio. Pois, naturalmente. Cristina, prazer sempre tê-la aqui connosco. Sempre um prazer estar convosco. Até uma próxima oportunidade, não é? Até breve. Cuidem das vossas relações. É importante. Vamos a isto então, vamos cuidar das nossas relações, desde a relação de base, que é dentro de casa, que é com o nosso agregado, e depois as mais extensivas, não é? Que são diferentes no meio social. Bem, o nosso programa continua, vai apenas seguir para o primeiro e breve intervalo. Já voltamos e voltamos com mais para ti. Eu sou a Frida Anconada. Esta é a Mídia Mais TV. De junho de 2020, 45 anos de independência nacional. Moçambicanas,
moçambicanos, operários, camponeses, combatentes, povo moçambicano, em vosso nome, às 0 horas de hoje, 25 de junho de 1975, o Comitê Central da Frelimo proclama solenemente a independência total e completa de Moçambique. O que é que custou a liberdade do nosso país? Um especial na Mídia Mais TV. Na TV está imperdível. As noites de sexta-feira são mais quentes na Mídia Mais TV, com Dani Ripas. Dani Ripas, junto à turma da Night, eleva-te grandes emoções. Desde barman, DJs, artistas renomados e convidados de luxo. Muito glamour e muita sensualidade no Bar na TV, onde podes celebrar o teu aniversário. Liga para o número que não vais te arrepender. Fica em casa, prepara o teu dress code, drink e partilha um vídeo foto connosco. Bar na TV, lazer com prazer. A Mídia Mais TV apresenta Extreme Fighting Championship com os maiores guerreiros de África. Não perca! Os moçambicanos constituem uma das mais importantes manifestações culturais do país. Num feito como esse ganha o artista e ganha o país. Quem o faz? Procure conhecer os instrumentos, conhecer o seu timbre. Aí porque grupos, bandas enormes aqui na era colonial. Em África mesmo, podemos ser pessoas como, se calhar, a Europa, ou como qualquer outra parte do mundo. E aqui, você fica a conhecer um pouco mais do que se faz no nosso belo Moçambique. E quem o fez? Ritmos do Índico. Não perca, sábados, na Mídia Mais TV. A cada 24 horas, levamos até si a melhor narrativa dos acontecimentos que marcam a atualidade. Ela não constitui verdade. E rápido de cidadãos indefesos. Ainda tenho muito medo. E porque você merece mais, reservamos ao fim de semana a retrospectiva dos acontecimentos sociais, políticos e económicos da semana. Os assuntos em destaque têm análise aprofundada com os nossos especialistas. É que direitos humanos, como sabem, exigem investimentos muito grandes. Por um punhado de polícias. Não perca, todos os sábados, às 17h30, aqui. Na Mídia Mais TV. Os melhores filmes de ação. As melhores comédias. Romance. Ficção. Sextas e sábados, às 20h50. Cinema Rex.
Os assuntos que marcam a atualidade do país, sobretudo os de vertente política, são debatidos aqui no Grande Fórum todas as segundas-feiras, quando são 20 horas e 30 minutos. O SUF Momad não é uma capulana para ser comprada. Eu acho que a prioridade vai para a paz. Eu penso que para alguns segmentos sociais esse cancelamento chega a ser criminoso. Todos os assuntos que marcam a atualidade você compreende aqui na análise dos nossos convidados de luxo e que representam várias forças vivas da sociedade. É segunda-feira, é 20h30, aqui na Mídia Mais TV. Quer mostrar o seu produto ao mundo? Quer levar a sua marca a um outro nível? Quer estar mais próximo do seu cliente? Quer fazer tudo isto a preços promocionais? Ligue agora para 82 41 62 665 e leve a sua marca para uma nova dimensão. Eu sou Eliane Moussa e esta é a Mídia Mais TV. Fica, portanto, para trás o primeiro intervalo do nosso programa. Aquele beijinho muito grande, muito especial para você que está aí já super ligado a nós. A todos os que já, inclusive, estão também a participar através do Facebook assistindo o programa e em direto, não é? E fazendo também aí os seus comentários, deixando o seu like e partilhando a página, o que é maravilhoso, permite com que mais e mais de internautas possam se juntar também à família Mídia Mais. Sigam o nosso YouTube, temos nova página de TV online, nova página de YouTube, onde lá tem reservadas várias edições, não só as edições do dia presente, bem como também de outras datas mais. Tendo você o desejo de reviver, de recordar ou de assistir a algum programa que tenha perdido, terá, portanto, a oportunidade de o fazer no YouTube da MMTV. O endereço vai chegar, portanto, para o seu rodapé. Vai chegar para o seu rodapé. No entanto, já na primeira hora deste programa, nós estivemos a falar sobre gestão de conflitos em casa com Cristina Maldonado. Perdeu esta conversa? Como eu bem disse agora há pouco, encontra no Facebook, o programa ficará lá guardado, encontra no nosso YouTube também. Já de seguida nós vamos ter música, já de seguida nós vamos ter conversa com a atriz Gigliola Zacara e vamos falar de uma obra cinematográfica. É verdade, eu já vi o trailer, já vi ali o teaser e já gostei imenso. Nkwama é assim que se intitula. Vamos falar sobre esta obra e não só de mais do que a mesma tem feito. É atriz, é coreógrafa, bailarina, um tanto de coisas. Ô mulher, as artes estão em si, as artes estão em si. Mas agora é a altura de nós conferirmos ao vídeo a matéria de Bruno Mourinho. Já semana passada, quinta-feira, com o filósofo Valdo da Costa, nós falámos aqui no programa sobre como é que o jovem poderia contribuir no desenvolvimento do país fazendo parte do setor privado. Ou seja, não estando na bancada parlamentar, não estando em alguma instituição assim de Estado, alguma coisa de género, mas no setor privado, seja empreendedor ou não, como é que o jovem pode contribuir? Não é este que é, portanto, a seiva da nação, não é aqui que se confia o futuro do amanhã. Portanto, aonde estão as nossas ações que também são decisoras? Sim, senhora, há uma forma participativa qual nós podemos ter e há um espaço para isso, inclusive o ativismo, a entrega, a dedicação, o bem-estar individual da nossa família, da nossa comunidade, da nossa sociedade, sem dúvida que são o bem-estar da nação. Mas agora Bruno Mourinho dá as suas palavras e o seu particular exemplo na tela. Olá, bom dia, caro telespectador, bom dia, Tatiana Sumburana,
E muito bom dia aos outros painelistas que fazem parte do programa Juntos pela Manhã com Tato Sumburano. Eu chamo Bruno Mourinho e sou moçambicano, estudante neste exato momento a fazer o meu mestrado na França. E estou muito agradecido mesmo por poder fazer parte deste programa e por me darem este espaço para poder comentar em torno do tema como é que os jovens podem contribuir para o desenvolvimento do país sem, no entanto, fazerem parte do governo. Como é que os jovens podem trazer, fazer o give back, trazer o seu contributo para a sociedade sem que estejam diretamente associados aos órgãos de poder. A primeira coisa que eu posso comentar sobre este tema é dizer que a melhor maneira de um jovem contribuir para o país, para o desenvolvimento do país, é, em primeiro lugar, ele poder contribuir para o seu próprio desenvolvimento pessoal. Em outras palavras, não tem como contribuir para o desenvolvimento do país sem antes nós podermos investir em nós mesmos. Sem antes nós pararmos e pensarmos que nós somos o nosso maior recurso e o mais precioso. Então não tem como investir no desenvolvimento do país sem antes nós investirmos em nós mesmos. Então, quando eu digo isto, eu recomendo à juventude moçambicana, a abraçar oportunidades e investir em si mesmo. Eu acredito que as oportunidades, por mais pequenas que sejam, uma oportunidade leva a outra. Se em algum momento a gente começa a trabalhar com um pequeno projeto comunitário ou com um pequeno projeto de comunicação, numa pequena rádio comunitária, e nós começamos a trabalhar na limpeza do nosso bairro, da nossa zona, dali onde a gente vive, este espírito de comunidade, esta ideia de entrega, de abnegação, trazem algumas qualidades, trazem algumas qualidades que hoje em dia são extremamente necessárias no mundo do trabalho. Por exemplo, a questão da abnegação, a questão de entrega, a questão do trabalho em equipa, a questão do proativismo, são qualidades que são necessárias no mundo do trabalho. E nós vamos perceber como é que algumas pessoas destacam-se mais ou melhor do que algumas outras. Depois, o fato de ter trabalhado numa rádio comunitária, o fato de ter trabalhado com a comunidade no seu bairro, fazer aquelas limpezas de domingo às 6 da manhã, estar sempre disponível a saber o que é que se passa, como é que pode melhorar, o que é que tem que melhorar, esta entrega, este interesse pela comunidade faz com que a pessoa desenvolva capacidades em comunicação, desenvolva empatia e fique a pensar não só no seu próprio umbigo, mas também preocupa-se com os outros. Então, o primeiro aspecto é investir em si mesmo. Por que investir em si mesmo? Investir em si mesmo em vários aspectos, abraçando oportunidades, como eu já tinha dito, mas também investir em si em termos de pequenas formações, em termos de procurar conhecer mais, procurar ter mais educação, procurar ter mais valores, procurar sempre ser mais, não ter mais, mas também ser mais, muito mais do que ter, é importante ser. Então acredito que em algum momento este é o primeiro pilar essencial para as pessoas poderem contribuir para o desenvolvimento do país. Porquê é que temos que ser bons e melhores do que aquilo que nós fomos já ontem? E não estamos a competir com ninguém, é connosco mesmo. Porquê é que temos que fazer isso? Ao garantirmos que nós somos pessoas melhores, que nós contribuímos de maneira melhor, garantimos que daqui a alguns anos seremos cidadãos melhores, seremos parte de uma sociedade em que a gente não precisa construir prisões, mas precisa construir centros de reeducação e de reintegração. Seremos parte de uma sociedade onde teremos que investir muito mais na educação e na escola, por termos visto que a educação e o ensino funcionou melhor do que pôr pessoas em prisões. Seremos parte de uma sociedade onde a redistribuição de riqueza será mais justa, porque desde muito cedo construímos valores de empatia, construímos valores de noção de que se quisermos ir rápido, podemos ir sozinhos, mas se quisermos ir longe, temos que ir com os outros. Então acredito muito que quando as pessoas investem em si mesmas e quando elas têm este espírito de comunidade, este espírito de partilha, elas têm algo que eu chamo de paixão por progresso. E esta paixão por progresso, ela não acontece do nada, ela não aparece do nada. A paixão pelo progresso, ela vem de algo que eu chamo inconformismo, que eu considero o inconformismo como um motor de muita mudança. Todo change maker, todo fazedor de mudança, todo jovem impactante que em algum momento traz soluções ao seu país ou a alguns problemas, é porque ele tem um certo inconformismo. É aquela sede de mudança, aquela vontade de trazer mudança. E esta sede de mudança, muitas vezes, vem associada a uma paixão.
vem associada a uma paixão que, em algum momento, não é pré-estabelecida. É uma paixão que vem como valores próprios, que vem como algo que nós nos sentimos inconformados. Então, este inconformismo é motor para muita mudança. Por que é que eu falo de inconformismo muitas vezes? Porque quando nós temos um problema, temos que analisar. Este problema afeta-me? Sim ou não? Afeta os outros? Afeta a minha comunidade? Sim ou não? Este problema tem possibilidade de mudança? Se não tem possibilidade de mudança, quem vai mudar? Por como vai mudar? Então aí a gente para e pensa e começamos a idealizar o nosso projeto, porque aquele nosso inconformismo, aquela nossa vontade de mudança, parando e pensando que temos que esperar pelo governo sempre, não estou a dizer que o governo não vai fazer o que vai fazer, mas não precisamos esperar disso. Não precisamos esperar o governo para poder trazer alguma mudança. Quando a gente parar e pensar que tem crianças que em algum momento vão para o Lisa So Festas, vão para o Bauito Show, e porque tem Bauito e a Pequenada, porque tem recursos, parar e pensar que tem crianças na cidade de Maputo que em pleno 1 de junho não têm condições para fazer o tal 1 de junho, que é tão necessário psicologicamente, fisicamente falando, e também para contribuir para o interesse dessas crianças pela escola. Quando a gente para e pensa nisso, a gente cria um projeto para garantir que aquelas crianças tenham 1 de junho. Então, este inconformismo em perceber que aquelas crianças precisam de sentir-se amadas, precisam de sentir que a escola é um lugar agradável. E a escola, muitas vezes, é solução, é fuga para estas crianças, para elas poderem ir ter algum momento de paz, fugirem de violência doméstica, fugirem de trabalho forçado. E também para elas não se desinteressarem pela escola, é necessário ter esta assistência. Não é só 1 de junho. A gente vai para lá, garante 1 de junho, garante assistência social, assistência psicológica. E como é que a gente faz isto? Com os nossos outros amigos jovens, que não estão no governo, mas têm capacidades, têm skills, têm condições para poder oferecer ajuda gratuitamente e contribuir assim para o desenvolvimento do país. Eu costumo ter um seguinte lema. Eu costumo dizer, minha comunidade, minha responsabilidade. Quando eu falo deste exemplo de fazer 1 de junho para as crianças nas escolas, foi simples. Usar das minhas próprias habilidades em liderança, em comunicação, em marketing digital, etc. Reunir tudo aquilo muito rápido, reunir um grupo de amigos maravilhosos, benevolentes, pessoas super interessadas em fazer o bem e com consciência do impacto daquela causa. Ao garantirmos apoio àquelas crianças, garantimos que elas cresçam com uma ideia de que são ouvidas. Garantimos com que aquelas crianças tenham assistência psicológica, assistência em todo o mês, porque tem crianças que não vão para a escola simplesmente porque não têm um par de sapato. Então a gente dá essa assistência. Por que é que a gente faz isto? Por perceber que é importante que aquelas crianças não achem a escola um lugar desinteressante. Por perceber que muitas crianças, por falta de informação, por falta de assistência, acabam caindo em situações catastróficas, como gravidez precoce, abandono escolar, entre outros tantos problemas. Então este inconformismo fez com que eu criasse este projeto, Os Amigos do Xiango, e fosse lá fazer um impacto. E se este projeto fosse replicado por todos os bairros e zonas a nível do país? Porque dizer que o governo vai dar assistência, vai dar sapatos, chinelo, etc., é impossível, é complicado. Mas nós podemos fazer isto, e com muita facilidade. Então, se todos os grupos de jovens que vivem perto de uma escola, etc., organizassem-se nesse sentido e criassem os amigos do Xiango, os amigos de Camavota, os amigos da Liberdade, os amigos do Fomento, os amigos do Napipini, os amigos da Manga, e fossem fazer esta intervenção nas escolas, falar de gravidez precoce, falar da importância das crianças se precaverem, falar da importância das crianças cuidarem-se, falar da importância das crianças imporem-se, façam os seus direitos, que muitas delas não sabem quais são os seus direitos. Se todos nós fizéssemos isso, estaríamos a garantir um futuro brilhante para aquelas crianças, crianças mais conscientes. E o mais importante é que, muitas vezes, na qualidade de jovens, na qualidade de pessoas que fazem algum impacto, a gente vai para lá como role model. Se uma Tatiana Sumburana vai para uma escola e ela chega lá e fala com crianças e mostra que é possível, sim, não desistam da escola, é possível vocês atingirem os vossos sonhos, é possível, sim, vocês atingirem os vossos objetivos, a probabilidade destas crianças sentirem-se inspiradas, porque é algo que vem na televisão, é alguém que muito admiram, a probabilidade delas ouvirem Tatiana Sumburana e inspirarem-se pelas suas palavras é muito mais elevada do que elas sozinhas tentarem se automotivarem para continuarem no caminho da educação. Então, eu falo de inconformismo para trazer mudança, falo de paixão pelo progresso, falo também de parar e pensar que, sendo da comunidade, é necessário que pensar que somos parte da comunidade, então minha comunidade, minha responsabilidade.
E quando a gente para e pensa nesta perspectiva da minha comunidade, minha responsabilidade, é parar e pensar que tem um processo de abnegação, de entrega. E existem várias maneiras de como a gente faz isto. O empreendedorismo social viu um problema na sociedade, trouxe uma solução. Quando paramos e pensamos que não haviam produtos como uma tapa pilada, uma tapa seca, não havia coco ralado, não, as pessoas tinham que sofrer com isso, não havia, por exemplo, amendoim pilado, não havia, não havia a fruta, a questão da conservação da fruta. Então pessoas como Florbella Mandlat param e pensam, olham para isto e olham que têm famílias, têm terra, têm espaço, começam a criar uma pequena empresa de agricultura. E esta empresa de agricultura emprega pessoas. Esta empresa de transformação alimentar emprega pessoas, emprega nativos locais, além de dar empregos, traz uma outra visão, porque se a banana tem que levar uma vida para sair, em vez de importarmos, a banana tem que levar uma vida para sair de lá de onde foi produzido até a cidade, a banana lá onde foi produzida já é transformada, põe-se banana seca, faz-se farinha de banana, faz que é super nutritivo. E é uma jovem moçambicana que está a contribuir para o país. Precisamos de alguma assistência, de algum apoio? Por vezes, sim. O governo tem que criar facilidades. Mas na ausência do governo, os jovens devem se unir. Então é a Florbella Mandlat que vai sair, vai se unir a Juscelina Guiringana, que trabalha com empreendedorismo e com juventude, que trabalha na Associação Nacional dos Jovens Empreendedores. Então vão se unir e vão criar sinergias. Se em algum momento percebe-se que há uma dificuldade grande ligada à ecologia, não vai se esperar o governo, o Ministério da Terra, Ambiente e tal, criar leis, etc, etc, etc. Porque as leis estão lá, existem, mas as dificuldades estão enraizadas na nossa sociedade. É preciso trabalhar com as mentes e com os corações para convencer as pessoas, para levar as pessoas a seguirem a nossa visão. E como é que as pessoas vão seguir esta visão? Como é que as pessoas vão entrar na dinâmica? Acorda todos os dias, começa a limpar a praia, começa a mostrar às pessoas a importância de limpar a praia, a importância de conservar os espaços, a importância da reciclagem, a importância de cuidar do lixo, etc, etc. E faz isto, não faz porque estamos à espera de likes, porque estamos à espera da aprovação da sociedade, mas fazemos isto porque queremos mudança e porque temos uma paixão pelo progresso. Então a paixão que a gente põe nos nossos trabalhos, nas nossas atividades, faz toda a diferença neste processo de entrega, faz toda a diferença neste processo de desenvolvimento do nosso país. Falar de juventude, que toma algum papel sem esperar pelo governo, é falar de situações em que existia muito pouco pessoas que estavam ali como focos de pressão, que em ciência política a gente chama isto de focos de pressão, chama isto de inputs, porque em processo de governação tem que haver inputs, tem que haver um processo de reflexão do governo, depois tem que haver outputs. Então esta pressão da sociedade civil estava em falta. Então contribuir para o desenvolvimento do país e dar a voz, e quando não tivermos espaço para dar a voz, criarmos a nossa própria rádio, o nosso próprio centro de voz, quando vermos que não há espaço na mesa, criarmos a nossa própria mesa, é possível. E é assim que se contribui para o desenvolvimento do país. Estamos a falar de Nanda Lobato, que criou o Checa, o Olho do Cidadão, que vai lá e intervém. Estamos a falar de várias organizações da sociedade civil que conseguem contribuir com as suas ideias e com o seu pensar para uma máquina governativa, para que todos tenhamos o nosso Moçambique representado. Estamos também a falar de pessoas que vamos parar e pensar e perceber que o problema da gravidez precoce, o problema dos casamentos prematuros é um problema estrutural. E sendo um problema estrutural, não vai ser só o governo a impor leis. As leis existem, estão lá. Mas é preciso todo um processo de transformação mental, todo um processo de partilha de conhecimento, todo um processo de guiar, todo um processo de liderança. Então vamos olhar para pessoas como Edgar Bernardo, que trabalha com questões de igualdade de género, trabalha com empoderamento da rapariga, trabalha sobretudo em transformar a mentalidade dos homens face à maneira como se deve cuidar as mulheres. Sobretudo, transforma a mentalidade rural, a mentalidade dos pais, que pensam que a filha, porque é menina, não pode ir à escola. Então, parar e pensar em desenvolver um país é parar e pensar em ter um inconformismo por algumas situações que existem, ter uma paixão pelo progresso, acreditar que haverá mudança e, sobretudo, ter um senso de responsabilidade e parar e pensar que é minha comunidade, minha responsabilidade. Quando a gente para e pensa que existem várias questões ecológicas e nós vimos este problema na sociedade, trazemos a solução. Começamos a produzir carvão à base de restos de coco, à base do cafuro. Então aí surge o carvão ecológico do Sebastião Coana. E se isto for replicado, se o Sebastião Coana for apoiado por outros jovens
também pelo governo, se for necessário, o projeto dele estende-se e depois sai a exportação. Porque é um projeto lindo. Quando a gente parar e pensar em algum momento em questões ligadas à ecologia e à necessidade de transformarmos o nosso pensamento, porque o grande problema da ecologia não está ligado às leis, está ligado ao pensamento das pessoas, à nossa atitude. Então vamos olhar para pessoas como Regina, que a trabalhar com a geração consciente e a fazer um trabalho muito bonito, muito empenhado. Então, falar de intervenção da juventude, falar do papel da juventude no desenvolvimento do país, é falar de jovens inconformados, que têm paixão pelo progresso, que têm um grande interesse em mudar a sociedade. Por fim, vou voltar ao meu pensamento inicial. É importante investirmos em nós mesmos. É importante pensar globalmente, ver como é que os outros estão a fazer, como é que as pessoas desenvolveram. Pensar globalmente e agir localmente. É importante ir atrás de conhecimento, é importante ir atrás de técnicas, ir atrás de parcerias. E este papel todo não vai nos ser imposto. Este papel deve... Por que não pode ser imposto, não pode ser por imitação? Porque quando for por imitação e quando for imposto, no primeiro obstáculo que a gente tem, a gente não sabe como vencer. Mas quando for por paixão, quando for por entrega total, acontece o que acontecer, vem o obstáculo que vier. Mas a gente tem tendência, tem um pensamento de querer trazer mudança, de querer impactar, de querer trazer sempre... uma tendência de que é nossa paixão, é nosso fogo por dentro, então é difícil que pequenos obstáculos nos deixem cair. Então esse é o meu comentário, ou é a minha participação no que concerne ao desenvolvimento do país e à contribuição dos jovens, sem estarem necessariamente ligados ao governo. Existem mil e uma formas de nós mudarmos a nossa sociedade, de nós contribuirmos para o nosso desenvolvimento, sem estarmos necessariamente ligados ao governo. Começamos a parar e pensar onde é que está o foco, onde é que está a necessidade. Agricultura, necessidade de transformação e manutenção dos alimentos. Depois a gente sai, vai olhar para a educação, intervenção social em vários aspectos. Olhar para a questão do empoderamento da rapariga, empoderamento da mulher, também faz intervenção social em vários aspectos. Então é uma juventude que, sinceramente falando, eu tenho muito, mas muito orgulho em poder fazer parte. É uma juventude que... às vezes até me assusta. Eu tenho medo do Moçambique que vai aparecer olhando para a nossa juventude. Então é possível sim criarmos desenvolvimento no nosso país sem fazermos parte do governo. E isso não é uma possibilidade. Isto em Moçambique é hoje uma realidade. E eu estou muito orgulhoso de poder fazer parte dessa juventude. Muito bom dia a todos e obrigado pela participação. Obrigado também pela vossa atenção. Agradecemos, mas é nós, Bruno, não é? Pela sua disponibilidade em poder falar deste tema, até porque acreditávamos que sim, falarias muito e bem sobre o mesmo. Olha, a continuação de boa estadia aí na França e continuação de um ótimo estrado que felizmente tem estado a correr muito bem. Pontos-chave foram tocados, foram levantados, foram debruçados aqui por Bruno Mourinho. Este jovem que tem também se envolvido em inúmeras atividades sociais, mesmo em prol do desenvolvimento do nosso país, a partir das comunidades, a partir da sociedade e pronto, aquele resultado que vem se refletir na nação. E porque a convidada que já está conosco em estúdio, ela também comentava sobre o que falava aqui o Bruno, sobre o tema que estava, portanto, em vídeo, antes mesmo de introduzir o assunto que atrasa aqui no programa, eu gostava que também fizesse uma reflexão breve, não é? Sobre o jovem, a sua participação, até porque tens-te envolvido em atividades sociais, não é? Portanto, como é que nós podemos participar para o desenvolvimento da pátria no setor privado, em qualquer que seja o setor que for? Muito bom dia, Gigliola Zacara. Muito obrigada pelo convite para estar aqui hoje. Uhum. Bom dia também para os telespectadores que nos assistem a partir das várias plataformas. Realmente, nós comentávamos sobre a maneira como o Bruno estava aqui a abordar esta questão do jovem, como é que o jovem participa de forma ativa, sem esperar ocupar um cargo no governo, sem esperar um apoio privado ou público-privado. E eu acho que é como tudo, como ele disse, o nosso primeiro investimento é nós, naquilo que nós acreditamos e naquilo que nós acreditamos que tem que mudar. Então, se nós formos proativos e desenvolvermos iniciativas
que possam, de alguma forma, contribuir para estas mudanças, já é um passo. Mas não posso ficar aí na minha casa à espera que venha o governo dar-me força ou em uma instituição. Eu tenho que começar a fazer alguma coisa primeiro. É, acordar de manhã e dizer, ok, a praia está suja, eu não, acho que podia estar melhor e dizer, pegar num grupo de amigos, como faz o Carlos Serra, o ambientalista, conseguiu reunir uma série de jovens que abraçou esta causa e começamos aí a fazer o trabalho de limpeza na praia. Então, é como tudo. Na minha área, por exemplo, que é muito a parte do teatro, muito em particular a parte do teatro infantil, é a parte onde eu, de forma autónoma, eu não tenho esperado por contributos institucionais ou financeiros para poder fazer alguma coisa, porque eu já tenho um potencial. O potencial que eu tenho o quê? É a minha capacidade de poder criar uma peça de teatro, de ter pessoas que acreditam no projeto e ter também vontade de fazer. Então, a gente, por exemplo, decide ter levar uma peça de teatro a um bairro, uma valane, ou então um orfanato, ou então um hospital, a gente ensaia e vai. Mas muitas das vezes, muitas pessoas ficam à espera que surja algum dinheiro. Às vezes, o dinheiro vem depois. E eu acho que, para mim, o dinheiro sempre tem que vir depois. Primeiro vem o trabalho, depois o dinheiro vem por conta do reconhecimento do trabalho que a gente está a fazer. Não que o dinheiro não seja importante, o dinheiro é importante porque nós precisamos de ter alguma sustentabilidade, mas só não podemos parar de pensar à espera que o dinheiro venha primeiro. Temos que pensar, trabalhar, que depois a gente vê os frutos desse trabalho. É isso. Pois é, muito bem. E força para ti nas tuas atividades, em tudo o que tens feito, em tudo, porque é muito. Olha, diz-me, mulher, como é que pode? Como é que pode? A dança está muito em ti, não é? A dança faz parte de ti, não só como bailarina, bem como coreógrafa, passar um pouco disto, a atriz que tu és e as peças que tu também... Quer dizer, o que tu fazes, tu transmites. Quase que com nada tu ficas só, né, com o talento, habilidade só para ti. Não, só para mim não. O que eu tento fazer ao longo destes anos é construir um legado, acima de tudo, né? Venho formando pessoas que tenho certeza que, assim como eu passei pelas mãos de várias pessoas, e hoje tenho a certeza que elas, quando me veem, sentem-se bastante orgulhosas de eu ter sido uma aluna, uma formanda, ou ter participado num projeto com essas pessoas. É esse mesmo orgulho que eu quero ter no futuro, de dizer, opa, a Helena, por exemplo, que é uma das atrizes do Centro de Criação, que é muito talentosa, ela dizer, olha, a Helena chegou ali e passou das minhas mãos. Exato. Então, e que ela soube aproveitar os conhecimentos que foi obtendo com o passar desse tempo. Durante o meu percurso, né? Porque ainda não acabou, ainda tenho muito que aprender, tenho a certeza que ainda irei passar por muitas mãos, pois, aprender outras coisas. Vamos lá dizer que na dança, há dias até ligou-me uma professora minha, da Escola Nacional de Dança, a professora Candinha. Era minha professora de dança moçambicana e tenho uma referência muito boa dela, uma imagem de mãe acima de tudo, pelo tempo que ela foi professora e a atenção que ela sempre deu à turma em que eu fazia parte. Ela ligou-me simplesmente para cumprimentar e para dizer o quão orgulhosa ela estava de eu ter sido aluna dela, de ver os passos que eu segui, e ainda disse, olha, quando precisares de mim para qualquer coisa, conta comigo, para trabalhar, conta comigo, olha, não hesita em nada. Não. Então, para mim, foi uma atitude tão, tão calorosa. Eu não falava com ela já há alguns anos, e foi muito, muito emocionante. Então, de sentir essas coisas todas. Tem uma outra professora também, que é a professora Lucília, foi a minha professora de dança, do primeiro até o sétimo ano que eu estive na escola de dança. Ela agora vive na Inglaterra. Ela acompanha tudo que eu faço, tudo. Ela quer estar a par de tudo. E ela olha para mim, é a minha menina, é a minha menina. Então, eu penso que é muito importante poder ser um motivo de orgulho para alguém, não é? Pois. Acredito que hoje, por exemplo, eu estou a lançar
um Kwama, que é o filme, acredito que o Sol de Carvalho, que foi o primeiro realizador com quem eu trabalhei, que me deu a primeira oportunidade de me lançar no cinema. Pois. Tenho a certeza que ele também diz, uau, é a minha bebê, não é? Então é a minha bebê e hoje é praticamente minha colega. Uau. Então eu sinto que à minha volta há uma energia muito, muito, muito positiva, há uma energia que me impulsiona a querer trabalhar e a querer criar outras giguiolas também. Acima de tudo, quando digo outras giguiolas, não no sentido de mulher, mas dos meninos também que trabalham comigo, outras pessoas que também amanhã possam ser uma continuação do trabalho que eu estou a fazer, que possam beber desta energia, desta luta, desta garra, desta criatividade. Que a criatividade é uma coisa, vamos lá dizer, é uma coisa muito natural, mas também é uma coisa que se pode desenvolver. Eu não nasci assim tão criativa. Eu desenvolvi esta... Posso aprimorando. Fui aprimorando e desenvolvendo esta forma de ser e estar, que já é a minha identidade. Por isso que eu, literalmente, as pessoas dizem, ah, ela faz muita coisa, já não diz, ela é bailarina, não, ela é multifacetada. É multifacetada, porque é esta questão da entrega. É de experimentar coisas, gostar e apostar nisso. E vais adquirindo uma nova habilidade, Embora que para mim até seja normal, porque está tudo interligado, porque é tudo artístico. Exato, não sim, é sim. São áreas sim, complementares. Pois, exatamente, pois. Eu penso que da dança para o teatro ou para a música, é lá. Tudo, é só um passinho sim, de uma coisa para de uma coisa para outra. A única coisa que eu não levei para frente foi cantar, mas pronto. Mas não pensa, porventura, numa altura dessas, não, ou daqui a mais um pouco? De forma indireta a gente já canta, nas peças de teatro sim, a gente canta, na dança moçambicana a gente canta, no meu monólogo, por exemplo, eu fiz Confissões da Madrugada, há um trechinho em que eu canto, então o canto está lá, então só não escolhi desenvolver e aprofundar isso, exato. Porque estou bem com as coisas que eu faço, mas nunca se sabe, a vida é até lá, né? A vida é até lá. O limite é o céu. Pois. Então, são estas coisas que eu acho que para mim fazem de mim um diferencial em relação aos outros artistas, né? Porque é preciso abraçar e amar aquilo que tu fazes. Dedicar-se a isso, né? E não olhar a coisa como dinheiro primeiro, aquilo que o Bruno estava a falar. O dinheiro é uma consequência. É uma necessidade, sim, mas o dinheiro tem que ser uma consequência. Primeiro começa o trabalho. A ação. Eu, particularmente, vamos lá dizer, comecei a trabalhar com 15 anos. Então, mas nas artes. Comecei muito cedo e a minha primeira área de trabalho é a dança. Depois saio da dança, entro para o cinema, de cinema para o teatro, mas nunca foi... Na prioridade de dinheiro, mas sim na prioridade da paixão por aquilo. E o dinheiro veio por consequência disso e é o que me sustenta até hoje. As pessoas perguntam, tu vives de quê? Eu vivo daquilo que eu faço, que é arte. Não tens um emprego, não tens uma forma... Este é o teu emprego. Qual este emprego? É o teu trabalho. Olha que... Então, aquele que canta, aquele que dança, aquele que faz teatro... Há ainda alguma marginalização, não está a trabalhar. Mais, mas sim. Há ainda alguma marginalização da arte, do ponto de vista da arte, como uma profissão, como um emprego, como uma fonte de renda e com dignidade, honestidade e integridade, exatamente. Não é? Mas acredito que mais um pouco de tempo vamos desconstruindo cada vez mais. Sim. Nós também estamos aqui a andar a bons passos com a criação das indústrias, Instituto Nacional das Indústrias Culturais e Criativas, que também acho que é uma forma também de profissionalizar ainda mais as nossas artes, não é? E é preciso que também o próprio artista tenha essa postura de não se deixar marginalizar. Pois. É claro que eu já fui marginalizada por pessoas, não é? E até por instituições, de ser tratada como, ok, marginal, né? Quem faz arte é marginal, mas o que dita como as pessoas continuam a tratar-te é a tua postura. É a tua postura, a tua imposição. Se tu tratares a tua arte como trabalho, as pessoas vão perceber que isto é o teu trabalho. Muito bem.
Olha, sobre a Gigliola e com a Gigliola temos muito o que falar e nós vemos a paixão que ela tem pelo que faz, só pela forma que fala. Pela forma que fala. Interessante é que Gigliola formou-se em outras áreas, matemática, estatística, a nível universitário, mas tem umas tantas formações artísticas, passou por tantos workshops e experiências, e isto é aquele exemplo de que a gente sempre tem o que aprender. Ela podia já se achar consagrada e não precisar de algum adicional, mas ter cá uma ficha técnica, meu Deus, sim senhora, muitos parabéns. Ficha técnica, biografia, na verdade. Incrível de tudo quanto a mesma tem feito e os projetos aonde se tem inserido. Eu estou curiosíssima, eu já vi o trailer, mas estou curiosíssima para ver um pouco mais de um Kwame. Acredito que o nosso telespectador ainda mais, e nós queremos exibir, porém, daqui a pouquinho, nós vamos exibir esta realização cinematográfica de Gigliola Zacar. Daqui a pouquinho também voltamos com música, mas agora é a altura de seguirmos para partilhar convosco as novidades do mundo dos famosos. Portanto, vamos lá saber o que é que andou acontecendo por aí. Vamos, portanto, saber. Mas já está disponível no YouTube o novo vídeo do cantor moçambicano Gasso. Intitula-se 30 anos, que faz parte do álbum O Poeta dos 30 anos. Gasso. Eu sou um tipo de homem que nunca teve sorte no amor. E cheguei a uma idade que todos só olham para mim, não vê homem, vê malandro. Amor mal resolvido, esse sim foi o motivo que eu até hoje não ter nada. Mas depois dos 30 é que a minha vida ganhou sentido por ter te conhecido. Devido à pandemia que assola o mundo, a cantora e compositora moçambicana Lorena Inhate decidiu lançar recentemente uma nova música intitulada Quarentena Lita Unza, que significa A Quarentena Vai Passar. A produção da nova música da cantora Luqui esteve a cargo de Visionais e intitula-se Kalai. A artista com rosto de boneca após alguns meses sem lançar regressa com este grande som que intitula-se Kalai e já pode ser encontrado em diversos canais. Tell them.
cantor e compositor Quil Malat, que é considerado por muitos como uma das maiores promessas do Afropop, lançou recentemente a música intitulada Loco Ngaliwena, Se Não Fosse Você, com participação do Justino Baca. A música Loco Ngaliwena, Se Não Fosse Você, já está disponível para compra por apenas 30 meticais. É de referir que Malat lançou recentemente o vídeo da música Amor Imortal, nome que dá título ao seu primeiro EP, composto por 6 faixas. E o Flash de Notícias fica por aqui. Para a semana, até mais! Muito bem, fica então para trás o Aconteceu e seguimos para o último intervalo do nosso programa. Após este intervalo, voltamos com música, voltamos com o trailer da Nkwama, de Jagliola Zakaria, de... então o nome que está lá na peça que representa na ação, no filme. Mas... Desculpa? A atriz do filme, Alice, exatamente. Voltamos com a Alice em Nkwama e muito mais. Portanto, não sai daí. Eu sou Célia Zandamela e esta é a Mídia Mais TV. Eu sou Célia Zandamela e esta é a Mídia Mais TV. A cada 24 horas, levamos até si a melhor narrativa dos acontecimentos que marcam a atualidade. Ela não constitui verdade. E rápido de cidadãos indefesos. Ainda tenho muito medo. E porque você merece mais, reservamos ao fim de semana a retrospectiva dos acontecimentos sociais, políticos e económicos da semana. A hidroelétrica de Noura Bassa, S.A. Os assuntos em destaque têm análise aprofundada com os nossos especialistas. É que direitos humanos, como sabem, exigem investimentos muito grandes. Por um punhado de polícias. Não perca, todos os sábados, às 17h30, aqui na Mídia Mais TV. Os moçambicanos constituem uma das mais importantes manifestações culturais do país. Num feito como esse, ganha o artista e ganha o país. Quem o faz? Procure conhecer os instrumentos, conhecer o seu timbre. Aí porque é grupos, bandas enormes aqui na Era Colonial. Em África mesmo, podemos ser pessoas como, se calhar, a Europa, como qualquer outra parte do mundo. E aqui, você fica a conhecer um pouco mais do que se faz no nosso belo Moçambique. E quem o fez? Ritmos do Índico. Não perca, sábados, na Mídia Mais TV. De junho de 2020, 45 anos de independência nacional. Moçambicanas, moçambicanos, operários, camponeses, combatentes, povo moçambicano, em vosso nome,
às 0 horas de hoje, 25 de junho de 1975, o Comitê Central da Frelimo proclama solenemente a independência total e completa de Moçambique. O que é que custou a liberdade do nosso país? Um especial na Mídia Mais TV. O Bar na TV está imperdível. As noites de sexta-feira são mais quentes na Mídia Mais TV, com Dani Ripas. Dani Ripas junta a turma da Night e leva-te grandes emoções. Desde barman, DJs, artistas renomados e convidados de luxo. Muito glamour e muita sensualidade no Bar na TV, onde podes celebrar o teu aniversário. Liga para o número que não vais te arrepender. Fica em casa, prepara o teu dress code, drink e partilhe um vídeo foto connosco. Bar na TV, lazer com prazer. A Mídia Mais TV apresenta Extreme Fighting Championship, com os maiores guerreiros de África. Não perca! Os melhores filmes de ação, as melhores comédias, romance, ficção. Sextas e sábados, às 20 horas e 50 minutos. Cinema. Quer mostrar o seu produto ao mundo? Quer levar a sua marca a um outro nível? Quer estar mais próximo do seu cliente? Quer fazer tudo isto a preços promocionais? Ligue agora para 82 41 62 665 e leve a sua marca para uma nova dimensão. Olá, eu sou Daniel Ripanga. Esta é a Mídia Mais TV. Fala,
se tu tens alguém para dizer que não estás bem. Oh baby, fala, sei que tens alguém para dizer que não estás bem. Que não te abençoe eu com as voltas que me dás. Que não te abençoe eu com as viagens que tu tens. Fala na minha cara, me encara, não esconde nada. Fala, fala se tu tens alguém para dizer que não estás bem. Oh baby, fala se que tens alguém para dizer que não estás bem. Que não te abençoe, que não te abençoe, que não te abençoe. Você mudou, fala. Você mudou, fala. Você mudou. O que te mudou, fala. O que te mudou, fala. O que te mudou. Preciso saber. Bem-vindo ao programa. Bom dia, obrigado. Tá tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Ótimo. Desde já agradecer à produção, a Tatiana, pelo convite. Não tem de quê, agradecemos nós pela sua disponibilidade. Poldo, que começa na música bem jovenzinho, assim, aos 13 anos, no bairro. Descobriste um estúdio. Como é que descobriste o estúdio? Bom, sempre tive aquele gosto pela música, né? E sempre escrevi algumas letras em casa. Na altura até nem tocava, é aquela curiosidade, gosto pela música. E numa conversa com os amigos, tive conhecimento de que havia um estúdio no bairro. Então, me aproximei para gravar na altura e recordo que gravei numa instrumental de um outro músico. Era mesmo aquele gosto de querer... Mas não usaste a música? Não, nunca lancei, não usei. Porque a instrumental já tem dono, não é? Sim, sim. Aquilo, na altura até procurávamos baixar instrumentais para cantar por cima. Ah, a minha certo. Primeira gravação foi assim mesmo. Muito bem. E como é que tu vens a ter o primeiro contato com a guitarra? Quem te apresentou? Na verdade, a guitarra, eu sempre tive conhecimento de que a guitarra podia me ajudar a desenvolver as habilidades musicais. Sim. Então, tinha algumas dificuldades da afinação na altura, às vezes não conseguia pegar a nota certa na música. Então, tive conselhos de pessoas que já estavam no mundo da música que, se tu tocas um instrumento, podes melhor aproveitar sua voz, pode conhecer a voz e desenvolver as suas capacidades. Exato. Foi aí onde procurei mesmo adquirir uma guitarra e aprendi sozinho a guitarra em casa. Sozinho? Sim. Ou com o quê? Com a internet e tal? A questão das notas, como é que tu descobriste as notas e tal? Eu recordo que adquiri a guitarra num conhecido meu e cheguei até a ir nas duas aulas, só que simplesmente não... Eu estava com aquela vontade de tocar já e instrumento não é assim, então desisti logo, fui duas vezes. E desisti, fiquei longe da guitarra por alguns meses e voltei já com auxílio já da internet e YouTube para ver como é que se faz um acorde, como é que se faz o ré, o dó, e assim fui aprendendo. Muito bem. E logo depois trabalhaste com um produtor, que também contigo fazia as composições e tudo, mas nenhum dos trabalhos desta altura tu chegaste a lançar. E depois vieste inclusive a parar com a música mesmo para dar prioridade à escola. Sim. O meu primeiro produtor, por acaso, foi o Romeu Pascoal, músico. Aprendi muito lá com ele. Fiz as minhas primeiras composições com ele, escrevi as letras, ele verificava, me ajudava, às vezes, aqui podes mudar, assim como se trabalha no estúdio, né? Exato. E fui desenvolvendo essas capacidades de composição, mas na altura também não cheguei de lançar nada. E não estava em altura de me concentrar na carreira musical,
porque tinha questão estudos, minha formação, uhum. e me concentrei mais na formação na altura. Muito bem, sim. Muito bem. Já em 2019 tu voltas à música, por exemplo, este vídeo que esteve a passar na tela é de quando? 2020, 19? O vídeo foi lançado já sensivelmente 2 semanas. É muito recente. Muito recente. Muito mesmo. Recente. Com quem é que tu trabalhaste? Como é que foi? Foi o teu primeiro vídeo? Sim. Como sim, é que foi realizar um primeiro vídeo, ensinar a performance toda? Uma experiência única, porque virão mais vídeos, não será da mesma forma. Foi com a LED Films que produziu o vídeo. Foi tudo primeira vez, né? Às vezes vemos vídeos em casa, mas não sabemos como é que é, como é que são filmados, como é que devemos nos comportar. Então, foi uma experiência, aprendi. Claro que os próximos trabalhos serão melhores ainda. E aí está o Fala. E que tipo de resposta, de repercussão é que tu estás a receber deste trabalho? Yeah, por acaso o feedback está a ser muito positivo. Os que me seguem nas redes sociais têm reagido, pessoas uhum. próximas. O vídeo ainda está, é muito recente, ainda está por atingir mais pessoas, mas das que já atingiu até agora, uhum. o feedback tem sido muito positivo mesmo. Ótimo. Muito ótimo. Positivo. Que bom, maravilha. Vamos só ver um pouco mais, vamos ver melhor agora o vídeo. Fala, se tu tens alguém. Para de que não te espere. Oh baby, fala, sei que tens alguém. Para de que não te espere. Que não te abençoe eu. O anjo vão te esquentar. Que não te abençoe eu. O anjo anjos que tu tens. Fala na minha cara. Me encara, não esconde nada. Fala, se tu tens alguém. Para, de que não tens bem. Oh baby, fala, se que tens alguém. Para, de que não tens bem. Que não te abençoe. Que não te abençoe. Poll de 2 semanas, bem recente, a desejar ver na íntegra, é só seguir para o YouTube, não é? De certeza que está lá, portanto é isso, está lá disponível no YouTube. Mais mensagens já chegarem para nós no Facebook, a Teresa Albino, bom dia, sempre ligado a TV Mídia Mais. Obrigada, minha querida Teresa. Jaime Fernando, bom dia, Tatiana Sungurano, bom dia, Jaime Fernando. Preto de Moz, bom dia, bom dia. Mário Nhazua, Sanda, estou ligado, que bom que está ligado, ainda bem que temos mais telespectadores, internautas super ligados a nós, agradecemos imenso pelo carinho da vossa audiência. Já nós vamos exibir o trailer de Nkwame, a filme de Jagliola Zakaria, vamos conversar mais sobre esta obra, como é que foi desenvolver a mesma, inclusive, não é? E não só, mais conversa e música também com o Pulto. Mas agora é hora de virarmos as atenções para o espaço informativo com Nuno Zacarias, que já se faz posicionado. Bom dia, Nuno. Esta janela de informação com as contas quanto aos números da Covid-19. Moçambique registou nas últimas horas mais 22 novos casos de infecção e 25 casos totalmente recuperados da Covid-19, segundo o comunicado do Ministério da Saúde, a que a Mídia Mais TV teve acesso. De acordo com os dados do MISAU, até ontem em Moçambique tinham sido testados cumulativamente 39.948 casos suspeitos, dos quais 857 nas últimas horas. Dos 613 foram testados em laboratórios do setor público e 244 em laboratórios do setor privado. Destes 857 casos testados nas últimas horas, 835 foram negativos e 22 foram positivos para a Covid-19, elevando para 1.157 o número de casos positivos
registados no país. Do número total de infecções, 1.070 são de transmissão local e 87 são casos importados. Das amostras testadas nas últimas horas, um provém da província de Niassa, 99 de Cabo Delgado, 7 de Nampula, 133 da Zambésia, 136 de Tete, 1 de Manica, 87 de Inhambane, 1 de Gaza, 106 da província de Maputo e 42 da cidade de Maputo. Das amostras testadas em laboratórios do setor privado, 169 provém da província de Cabo Delgado e 75 da cidade de Maputo. Os casos novos ontem reportados são de nacionalidade moçambicana e encontram-se todos em isolamento. Olhar as notícias do mundo é uma notícia que acaba de ser atualizada e está em constante atualização. A Comissão Eleitoral da Polónia declarou esta manhã a vitória de Andrzej Duda com 51,21% de escrutínio perante o liberal Radosław Taszczawiski, apoiado pelo Partido do Poder. E o Lei da Justiça, o conservador e reeleito presidente da Polónia. Os dois rivais políticos enfrentam-se nas urnas este domingo, na segunda volta das presidenciais, e a divisão do país ficou bem expressa nos resultados, com o autarca de Varsóvia a conseguir 48,79% dos votos. Está completa a informação. Tenha um bom dia. Até amanhã. Obrigado, Nuno Zacarias, por este momento, por este espaço informativo. No entanto, agora sim, vamos lá ver o trailer, sem mais demoras. É um tema super interessante que tu abordes, os cenários onde tu foste. Eu não quero falar muito porque o trailer vem aí e depois dele nós vamos abordar melhor, não é? Mas vamos então, na tela. Vou já fazer o pagamento. Aguarda um minuto. Eu sou a vassoura que varro amanhã, que dança hoje até ser de madrugada. Sou a chuva que complica o teu trajeto, mas muitas vezes também sou abençoada. Uau! Só do pouco que vimos, vimos uma realidade. Ali nada, nada inventado, nada de estranho, é uma verdadeira realidade, espaços reais, atividades reais, apenas representadas para um filme, para uma câmera, não é? Portanto, Nkwama retrata também a história da Alice, uma mulher que de tudo faz, não é? Para a sua família, para a sobrevivência, subsistência da sua família. Nós temos falado sempre nesta questão mais ambientalista. Quanto menos plásticos usarmos, melhor, porque a sua degradação são lá de séculos e séculos, não é? Portanto, não é saudável para o ambiente, mas em paralelo também sabemos que há muita gente que vive através do plástico, não plástico só por si só, mas muitos outros materiais feitos à base de plástico, a garrafa é plástica, etc. O bom ou a forma de uso que nós deveríamos ter com plástico não é de jogar fora, mas é de reutilizar. Ao menos aí serve para muitas outras coisas e repetidas vezes. O jogar fora é que é um atentado à natureza e é um atentado a nós mesmos, à nossa própria saúde, ao nosso próprio bem-estar. Como é que foi idealizar esta obra, Giguliola? Não foi fácil, né? Porque eu quis fazer este casamento entre o documentário, de falar sobre o plástico e a ficção, que é trazer aqui uma história de vida, como tu bem disseste, a nossa realidade. Podemos perceber, a partir de pequenas ações, ou pelo menos para quem teve a oportunidade de assistir o filme, que desde o princípio do filme até o fim,
o plástico está presente na vida daquelas pessoas, isto é, está presente nas nossas vidas. É o plástico que a gente vai ao mercado e compra pão, é o plástico que a gente senta à mesa e é o prato plástico, é o copo plástico, é a chávena de plástico, é aquela tigela para temperar a nossa salada, é o plástico, é a garrafa d'água na rua. É. Quer dizer, o plástico está impregnado em nós, como se fosse uma célula. Então, é importante também fazermos esta, como é que eu posso dizer, esta educação ambiental de como é que a gente consegue lidar com este plástico. Precisamos deste plástico para o nosso dia a dia, mas não podemos lesar o meio ambiente com o descarte deste mesmo plástico de forma, vamos lá dizer, involuntária ou mesmo, até mesmo consciente. Então, fazer um Kwama, para mim, foi um desafio muito já bom. Já tinhas antes realizado alguma obra destas? Eu já tinha realizado outras coisas, coisas mais na linha de spots, pequenos spots do minuto, 3 minutos, um documentário institucional, coisas mais comerciais, não é? Este é o meu primeiro filme de ficção, não é? É o meu bebê. Sure. Então eu penso que foi um bom começo para mim, falar de algo que acima de tudo vai trazer uma reflexão e uma consciencialização em questões de meio ambiente e consciencialização no que concerne à educação sustentável, como tu bem dizias, que o plástico para muitas famílias é um meio de subsistência, como a nossa Alice, não é? E eu quis também trazer aqui a mulher como protagonista destas ações, a mulher como aquela que lidera a maior parte das famílias, que faz papel de pai e mãe dentro de uma casa. Esta imagem de guerreira, de heroína, que eu trago também um bocadinho em mim e que me inspiro na minha avó, na minha mãe, nas minhas tias e em muitas outras mulheres, não é? Então, daí também ter escolhido a Alice, não é? A Alice, na verdade, é a minha avó. É a tua avó? É o nome da minha avó. E é aquela senhora que a gente vê ali. Ah, ela também aparece. Que a gente vê ali no filme. É a minha avó. Então, é mais do que um filme, é uma homenagem a todas as mulheres batalhadoras e lutadoras que elas lutam para manter as suas casas em pé, ali o saco para não cair e trabalhar. Então, agora, em termos de desafios na concerne a criação de um Kwama, o desafio maior foi escrever, não é? Eu não sou guionista de profissão, mas eu escrevo coisas, escrevo poesia, escrevo as peças de teatro. Mas fazer um roteiro propriamente? Exatamente, mas nunca tinha feito um roteiro para cinema. Tinha feito roteiros para teatro infantil, até escrever textos para o meu último monólogo também, que foi este ano. Mas para cinema foi o meu primeiro e eu estou muito satisfeita com a qualidade que o próprio roteiro teve em termos de dramatização da própria história, não é? E como consegui também fazer este casamento de vários temas num tema principal. Porque aqui estamos a falar sobre a saúde também, a gente consegue ver um dos personagens no meio daquela imundice que é a lixeira de Ulena, comer um pão, a partilhar com o colega ali o pão, e aquele é um habitat normal dele. Ele está à vontade. Aí está, por exemplo. Exatamente. Ele está à vontade com aquela situação. Mas é um tema a dar-se uma atenção a isto, a questão da saúde daquelas pessoas é um filme que tem um certo tema, mas no entanto retrata muitas outras realidades que davam outros temas também. Exatamente. Não é? Que davam outros temas. A escolha destas personagens a participar da obra, do filme, são, por exemplo, na zona da lixeira do Lene, são os que lá trabalham?
ou não? Não. São, eles já eram atores antes? São atores da associação que eu dirijo. Todos eles, todos os participantes? Todos eles, menos quatro, né? Uhum. No total foram 12 atores, uhum. não é? Onde quatro não eram da associação, eram atores convidados. Por exemplo, tinha uma bebezinha que não aparece no trailer. Tem algumas fotos aí, eu pus a foto dela. Podemos passar já o slide? Sim. A Melissa tem 2 anos, ela faz papel de minha filha. Uhum. Depois tem o Alberto Correa, que Alberto é artista plástico. Que era importante também mostrar esta questão da reciclagem, uhum. que pode virar uma obra de arte, podemos depois beber refresco, aquela mesma garrafa de refresco, uhum. é a nossa garrafa de água, uhum. não é? Ou de sumo, aquele sumo que a gente prepara em casa, diluído. Uhum. Depois temos a minha avó, que também é uma participação especial, não é? Uhum. Que ela também participa. Esta é a tua avó? Esta é a minha avó, da minha mãe. Uau, que graça, não é? Então, que graça. A minha avó abraçou também este projeto de forma super autêntica. Ela, uhum. particularmente, não tinha nenhum texto, era mais figuração. Ela estava entre nós enquanto uhum. haviam as conversas. Mas incrível, ela reagiu, ela explodiu, ela meteu os textos e nós dissemos, vamos filmar, deixa ela agir espontaneamente. Exato. Ela sentiu que tinha que responder, ela respondeu. Uau. E foi reagindo a cada momento do filme. Uhum. Depois temos o Madjeka, né? O Madjeka Tingana, uhum. que é poeta, ele faz poesia em Xangana e é uma das pessoas que me ajudou até a escolher o título do filme. Que eu Boa. Mandei uma mensagem para ele, como é que se escreve isto de forma correta? Exato. Eu sei dizer, agora posso escrever mal. Mal. Então eu mandei uma série de propostas para ele, ele mandou-me a tradução como deve ser, uhum. e eu sinto-me também muito orgulhosa por ele ter contribuído no título do filme em Kwama. E ele disse, não, eu acho que o filme deveria ser em Kwama. Eu disse, concordo contigo, e ficamos na sintonia. Ele também sempre manifestou vontade de trabalhar comigo em algumas produções, e ele pediu para fazer parte do elenco. Eu disse, ok, uhum. tá aqui o Alberto, uhum. não é? E eu disse, ok, tudo bem. Agora, em termos de pessoal técnico, o Ivandro, apesar de também ser um dos concorrentes da quarta edição dos filmes curta-metragem do CCMA, ele é um amigo, acima de tudo, né? E como bons amigos que somos, ele também veio contribuir bastante na parte técnica como o diretor de fotografia do filme. Boa. Depois tivemos um segundo operador de câmara, que é este que está aqui, que é o Augusto Nhambe. Uhum. O Nhambe, para além também de ser um dos operadores da câmera, também é o nosso editor, é quem Exato. Fez a composição. E a falar de edição, final. Tu também formaste nessa área de edição. Exatamente, né? Exatamente. E tens explorado? Sim, tenho explorado. Tenho editado alguns vídeos, tenho Boa. Feito a captação pessoalmente, uhum. Mas pronto, quando estamos a fazer uma produção, Sim. eu escolho uma coisa em que me focar. Mas, por exemplo, os vídeos do centro de recreação, eu faço os vídeos até usando o telemóvel. Uhum. Eu sei manipular o Quick Move, Exato. Que é um aplicativo de edição no telefone. Uhum. Eu edito daqui para aqui, eu edito meus cartazes. Às vezes as pessoas até vêm. Eu tenho uma entrevista, sei lá onde, se é uma televisão que não faz o cartaz, por exemplo, vocês fazem, que é bonito. Eu faço sozinha. Exato. Eu vou lá buscar o logotipo. E tu já montas o teu cartaz. E eu já montei o meu cartaz. Temos algum evento daqui para aqui, eu já fiz o cartaz do teatro, já fiz o cartaz disto. E eu acho que estas coisas são coisas que eu aprendi. E dão-te mais independência. Dá uma imagem de independência que ter que mandar. Olha, eu vou estar aqui a falar do meu amigo. Eu tenho um amigo, dois até, do Pau, que é um dos gráficos com quem eu trabalho. Uhum. E tem o Mauro também, que é também outro gráfico com quem eu trabalho. Tu mandas a informação para eles para te mandar de volta. Tens que sentar, tipo sapateiro. E muitas das vezes tu tens uma certa urgência, mas quando são coisas assim super pontuais, que não precisa daquela qualidade máxima, né? Então, lá sento, pego no Canva, estou ali, ou no Note, estou ali a editar. Quer dizer, eu já domino alguns programas rápidos de edição, Exato. Tanto de cartazes como de vídeo, justamente para eu poder ser flexível na partilha dos meus conteúdos, né? Mas tento também sempre colocar lá a qualidade. Uhum. Isso é uma das coisas que eu aprendi numa das formações que eu fiz. Por exemplo, eu participei do...
de uma formação sobre internacionalizações. Sobre internacionalizações. E o nosso formador era o Alexandre, que é um espanhol. Ele dizia, existem vários programas que vocês podem aprender a usar, porque às vezes vocês não têm custos. É verdade. Então, muitas das vezes tu queres fazer um cartaz rápido e não tens dinheiro para pagar aquele 500, aquele 1000, aquele 2, ao teu amigo, que sempre te quebra o galho, mas tu podes fazer uma coisinha rapidinha. Então, entras ali, aprendes, é super prático. Vou dar essa dica aos meus colegas que veem os meus cartazes. Olha, aprendi em pouco tempo, então dêem esse tempo, aprendam, que também vai dinamizar um bocadinho aquilo que é a imagem do próprio artista, né? Em termos de qualidade. Certamente. Gigliola, contigo dá uma conversa e tanto. Sempre dá uma conversa e tanto. Espera mesmo que o nosso programa já se faz ao fim, mas foi um grande prazer, parabéns. Gostei muito do trailer, estou super curiosa para ter o filme de tudo, não é? Mas estás muito de parabéns pela iniciativa, pelo tema, por todo o retrato que foi a obra e por tudo quanto tens feito e até próximas oportunidades. Ok. Não gostava de terminar o programa sem fazer algo que eu acho que é muito importante, que é agradecer. Agradecer a todas as pessoas que abraçaram de coração este projeto e dizer também que este projeto ainda é um work in progress. Estou a trabalhar com a minha equipe no sentido de esticar os 5 minutos para 15 ou 20 minutos e dizer que tudo isso será possível graças a alguns apoios de algumas instituições e amigos que abraçaram esta iniciativa. Falo do António Sende, falo do projeto Olhar Artístico, falo da Mocine, da própria Mocha as produções, do Centro de Recreação, da Rede das Mulheres Artistas, então, e próprio também o Alberto Correa, como pessoa e como artista, agradecer a todos eles por efetivamente estarem a dar este suporte a um Kwama e brevemente nós faremos uma estreia da versão final, que para nós é a versão ideal de um Kwama, para falar desta questão do meio ambiente propriamente dita. E essa apresentação será acompanhada também de um debate com especialistas da área do ambiente e a parte artística também, para podermos fazer este casamento entre a questão do meio ambiente e as artes, como é que nós artistas também podemos contribuir para falar sobre temas como este. Muito bem, muito obrigada, minha querida. Fold, igualmente agradecemos-te pela presença. Estás no início da tua carreira, portanto, desejamos muito sucesso no continuar da mesma e que bons projetos sempre possas trazer. E sempre que tiver novidade, já sabe, vem bater esta porta, por favor. Agradeço pelas portas que estão abertas para receber o Fold e vem mais novidades pela frente. Ótimo. Agora estamos a trabalhar uma EP na High Quality Music e muito bem. Estaremos aqui brevemente. Muito bem. Poldo vai cantar mais uma música e encerrar com o programa de hoje, enquanto nós agradecemos imenso pela companhia que foi a sua, seja na posição 10 da TV Cabo, 10 da TMT ou 706 da DSTV, ou ainda mais como internauta no nosso Facebook, em programa que passa, portanto, em direto. Muito, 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 muito mesmo obrigado. Bem, lá vamos nós, pontualmente às 9, estaremos aqui amanhã na graça de Deus. Por hoje continuo com a nossa grelha, até porque já vem aí agora mesmo, portanto, de seguida, o Vivências do Povo, nosso programa Vivências do Povo com Luciano Valentim a estrear-se na Casa da Mídia Mais. Já queremos desejar muito boa sorte, já acompanhávamos o seu trabalho e merece certamente estar aqui agora junto da MMTV. Desejamos-lhe muita sorte, mas muito bom trabalho, na verdade, esta coisa de sorte eu particularmente não falo muito, mas muito bom trabalho para que daí muitos bons resultados venham até a ti, que seja uma nova e maravilhosa jornada da tua carreira profissional. Conte com cada um de nós, para o que quer que seja. Sucessos! E estamos aqui, expectantes, para te ver estrear e, claro, para acompanhar todas as edições que estarão sobre o seu comando, Luciano Valentim. Um grande abraço para ti. E, claro, temos depois o bate-papo com Eduardo Júnior, mas antes, edição da tarde com Zita Ananias. Temos a minha família de mais comando, Daniel, Dan Repang, e os demais colegas da casa. E uma programação toda para ti. Beijo grande para o seu coração. Agora a música com Pold.
tua falta. E tenho procurado um caminho que me leve aos teus braços.